FIBRAGEL, Federação Brasileira de Geólogos. Boa tarde a todas e a todos que estamos assistindo aí no canal do YouTube e do Facebook da FIBRAGEL. Estamos aqui numa live um pouco diferente, né, com a participação do pessoal que foi organizada, né, pelo pessoal, pela professora Helena Barata, da Universidade Federal de Roraima. A professora Helena está organizando algumas lives com o pessoal do Museu de Geociências da Federal de Roraima, e a gente está auxiliando aqui, com grande prazer, essa iniciativa da professora Helena. E hoje nós temos a grata presença aqui da pesquisadora doutora Dilce de Fátima Rossetti. Ela é pesquisadora titular do Instituto Nacional de Pesquisas Espaciais, do INPE, e bolsista produtividade em pesquisa do CNPq nível 1A. Ela vem falar um pouquinho do trabalho sobre, desenvolve, né, junto ao INPE, sobre perturbações geológicas no ecossistema amazônico, exemplo da região do Parna do Viruá. Tá? Nós aqui, a professora Helena, ela pediu aqui, encaminhou para a gente, ela está com um probleminha na internet, infelizmente, ela não conseguiu aqui conectar junto com a gente nesse momento, e ela pede desculpas aí para o público que está assistindo, mas ela mandou aqui algumas informações, né, sobre a questão do museu, tá? Depois a gente passa para vocês, ok? Vou passar a palavra para a nossa diretora, vice-presidente da FIBRAGEL, referente à região norte, a geóloga Daniele, e depois a gente passa a palavra para a doutora Dilce, para fazer a sua apresentação e conduzir aí hoje a nossa palestra. Daniele, é com você. Microfone, Dani. Já está ativo, Dani. Boa tarde a todos. O meu nome é Daniele, sou geóloga. Para quem ainda não me conhece, eu estou como representante da FIBRAGEL no Núcleo Norte, e a gente está aqui participando juntamente com o Fábio, que é o nosso presidente, para desenvolver, para prestigiar o trabalho da professora Helena, né, que ela é da Universidade Federal de Roraima, e ela está com um projeto que é desenvolver lives na área de ciências, e esse projeto envolve o Museu de Geologia. E hoje a gente está contando com a presença da professora doutora Dilce, que eu recebo com muito prazer, convivi com ela há muito tempo, foi minha orientadora de mestrado, e quero dar as boas-vindas, deixar ela bem à vontade e dizer que para a gente é um imenso prazer recebê-la no nosso canal. Queria também pedir para todos que estão nos assistindo para curtirem nosso canal, deixar o seu like, né? Porque isso vai fazer a gente crescer, e é o que a gente quer crescer e desenvolver e divulgar as geociências. Dilce, é com você, muito obrigada. Boa tarde a todos, é uma satisfação estar aqui participando dessa live com vocês, e com a grata surpresa de ver minhas ex-alunas, né, no ar também aqui comigo, Dani e também a Helena, né? A gente tem, a Helena, quando ela me contactou, né, para fazer essa live, ela me deixou bem livre com relação ao tema, mas, de uma certa maneira, não restringiu, mas fez uma solicitação que fosse um tema voltado um pouco para a região de Roraima, alguns trabalhos que a gente tem desenvolvido, então, na região. Aí surgiu a ideia de falar um pouco sobre o Parna do Viruá, que é uma região que trabalhado, e uma região extremamente interessante, né, que a gente tem trabalhado por vários anos, então, nessa região do Parna do Viruá, né. Então, eu acabei escolhendo esse tema de uma maneira livre, tentando mostrar um pouquinho o que a gente tem feito para essa região, né. Eu gostaria, então, de colocar minha apresentação aqui agora, vocês confirmem comigo se está todo mundo vendo, né.
Só um minutinho, Dilce. Eu já vou colocar aqui a Lena, a professora Lena encaminhou aqui um texto para a gente, só para fazer a apresentação da Universidade Federal de Roraima. E ela encaminhou aqui em 1985, com a implantação da Universidade Federal de Roraima, Instituto de Geociências. Em 1993, chegam os primeiros geólogos do curso de Geologia da Federal. Em 2006, a aprovação do projeto Petrobras Ambiental e construção do prédio Hidros e, consequentemente, do Museu de Geociências da Federal de Roraima. Em 2018, a abertura ao público do museu. E aí a professora Lena está com essa proposta de levar informação sobre a região norte, principalmente o estado de Roraima, né, a parte de geociências nesse projeto. Estamos discutindo aí como a melhor forma de conduzir esse projeto com a professora Lena, tá? Mas vai ser um prazer essa parceria com todos aí, todos os geólogos e professores e pesquisadores da Universidade de Roraima. Muito obrigado mais uma vez pela colaboração de vocês, tá bom? Dilce, me desculpe mais uma vez, mas eu já vou colocar a sua apresentação aqui e tenha uma excelente apresentação. Depois a gente passa para a fase de perguntas. Se você já quiser colocar o PowerPoint na sua tela, aí a gente já tem ele aqui. Isso, agora só modo apresentação. Ótimo, já estamos vendo no modo apresentação, tá bom? Aí pode ligar seu microfone. Ok, está Só tudo um ok. pouquinho. Você está me Já ouvindo? estamos te ouvindo. Tá legal, então. Espera aí, só um minutinho. Bom, muito obrigada pelo convite, em primeira instância, né? Escolhi esse tema sobre as perturbações geológicas no ecossistema amazônico, com exemplo, então, da região do Parna do Viruá. E o que eu gostaria de apresentar, fiz aqui um pequeno resumo do que vai ser a apresentação, para vocês se situarem um pouco, né? É uma pequena introdução com a contextualização da importância científica, né, da região amazônica. Todo mundo sabe, mas é bom a gente falar algumas palavrinhas sobre isso, né? A forma como a gente coleta as informações, os dados geológicos, né, para visando detectar mudanças ambientais na Amazônia. Então, um pouquinho da metodologia de trabalho, muito brevemente, né? E depois a gente então passa a falar sobre as mudanças geológicas no norte da Amazônia, com especial foco, então, na região do Parna. Poderia falar de várias outras regiões, mas a gente escolheu, né, essa região do Parna do Viruá pelo interesse, então, talvez até mesmo do público, né? E depois eu gostaria de entrar, se der tempo, um pouquinho com relação ao que controla essas mudanças, né? Quais são os fatores que influenciam a mudança, o que vem influenciando a mudança de paisagem na Amazônia através do tempo geológico. E também, se der um tempo, senão a gente encerra, né? Falar um pouquinho sobre os impactos dessas mudanças ambientais e paleoambientais, digamos assim, né, na biodiversidade, então, da região, né? Como todo mundo sabe, mas é bom a gente mencionar aqui a importância, né, da região amazônica com relação à sua grande bacia hidrográfica, né? É uma área que tem uma bacia hidrográfica que atinge mais de 7 milhões de quilômetros quadrados. Ela representa, em termos de comprimento, né, mais de 6 mil quilômetros de extensão, né, do sistema de drenagem, sendo que 3 mil, ou mais, um pouco mais de 3 mil dentro do território nacional, né, e um quinto de todo o fluxo fluvial total do planeta, em termos de água doce, né, que é descarregada nos oceanos, ela provém da bacia amazônica. Então, é uma área extremamente importante, principalmente nesse momento que a gente vive, né, que está todo mundo sentindo, né, o problema que é a falta d'água, né, com essas mudanças globais, né, essas variações de temperatura e precipitação que a gente vem tendo muito mais frequentemente ao longo desses últimos anos, né. Nós temos também muitos afluentes no Amazonas, mais de 7 mil afluentes. Então, assim, existe uma importância muito grande, né, com relação aos rios, a gente estudar os rios na Amazônia, tanto atuais, né, como a sua dinâmica passada também, né. Outra coisa importante é a própria floresta amazônica, né. Então, a área de floresta amazônica, ela atinge mais de 5 milhões e 500 quilômetros quadrados, né. 58% dessa área toda está no território brasileiro.
53% das florestas tropicais do planeta, ela se encontra na Amazônia, né? E o índice de biodiversidade extremamente elevado, né? Só para vocês terem uma ideia, assim, muito genericamente, 1 em cada 10 espécies conhecidas no planeta se encontra na região amazônica. Então, estudar tanto o ambiente físico, né, quanto a questão da biota, da fauna e da flora da Amazônia, ela tem uma relevância, digamos assim, científica, muito, muito, um papel muito importante, né? Então, assim, o que é importante a gente, como geólogo, né, estudar? É a gente entender melhor a história desses rios da Amazônia, esse ambiente da Amazônia. A gente tem um ambiente hoje de sistemas de rios, né, de sistemas fluviais, como isso era no passado? Será que ele era da mesma forma, né, sempre foi assim, ou mudou muito essa paisagem? Porque esse sistema de drenagem todo é o que segura a floresta, né? Então, é muito importante a gente entender, né, essas relações do ambiente físico com a parte biológica. E a reconstituição desse ambiente físico ao longo do tempo é uma coisa que a gente sempre se preocupou de levantar informação sobre isso, né? Nós temos na Amazônia tanto o próprio sistema dos Solimões Amazonas, né, o sistema de drenagem, como seus tributários, né, como o Rio Branco, grandes tributários, o Rio Negro, o Rio Madeira, né, o Juruá, o Tapajós, enfim, são inúmeros rios de dimensões muito grandes, e a gente conhece ainda muito pouco, uma fração muito pequena de como esses rios se comportaram, né, no tempo geológico, e como eles eram, né, algum tempo atrás. E qual a influência deles todos, né, para gerar essa floresta que nós temos hoje e essa fauna e a flora toda que a gente tem hoje, né? Então, levantar informação na Amazônia com relação à reconstituição de paisagens, né, antigas, é ainda bem problemática, digamos assim. São coisas que a gente não tem ainda de uma maneira completa. Tem mais completa para algumas áreas, em outras áreas a gente tem vazios enormes na Amazônia para serem estudados aí por muitos estudantes que estão chegando, né, e estão se formando, e que a gente espera que consiga motivar, né, para que façam trabalhos de detalhe e que consigam, então, trazer mais informações para que a gente consiga conhecer melhor essa história, né. Mas, de uma maneira geral, assim, em termos de metodologia, muito brevemente para vocês entenderem um pouco o que a gente faz para, quando a gente fala em reconstituir o sistema vamos dizer assim, o ambiente físico da Amazônia, as paisagens, as paleopaisagens, né. Primeira coisa, a gente precisa ter os dados. Esses dados geológicos a gente coleta geralmente com base em afloramentos, né. Na Amazônia, não é muito fácil a gente ter afloramentos. A maioria dos afloramentos, como vocês bem devem imaginar, eles são confinados a barrancos de rios, como esse aqui que eu estou mostrando para vocês agora, né. É um barranco de rio onde a gente tem muita informação, é um barranco bastante expressivo, bastante alto, que dá para a gente tirar muita informação daí. Mas, né, como vocês, para quem conhece a Amazônia sabe, não é todo lugar que tem barranco, né. Então, com exceção de algumas minas, que a gente também pode fazer estudos e coletar informação em superfície, né, esses barrancos, eles são fundamentais, então, para estudos, porque eles representam afloramentos naturais. O problema é que, se a gente for olhar os rios da Amazônia, a maioria deles são como a gente está vendo aqui nessa primeira figura. Não tem muito barranco, né? Então, você tem o rio, a água, e já tem no fundo a floresta, e às vezes você tem um barranco muito restrito. Então, é uma dos problemas que a gente tem, é a falta de material, né, geológico para coletar informação. E chegar nessas áreas também não é uma coisa muito fácil, né? Então, áreas muito alagadas, muitas vezes a gente só consegue chegar de barco mesmo, a gente tenta de diferentes outras maneiras, né? Mas, enfim, a gente usa a criatividade para chegar em cada ponto. Mas o importante é que não dá para confiar só nesses dados que estão expostos na superfície. Então, a gente faz também muita coleta de dados de subsuperfície. Então, fazendo perfurações, né? Seja de uma maneira mais manual ou uma maneira um pouco mais motorizada, mas é fazendo basicamente furos na superfície que atinge uma certa profundidade, onde a gente consiga coletar uma coluna de sedimentos, né, de rochas, e que a gente consiga estudar e fazer vários detalhes, né, com base nesse material. Então, com isso a gente consegue informações importantes
adicionar informações importantes aos dados que são muito esparsos em termos de localização na superfície. Uma outra coisa que é muito importante também, né, que a gente também usa bastante, são os dados de sensoriamento remoto. Isso é uma coisa bem já fácil de imaginar, porque, lógico, a gente tem uma região imensa onde só você sair furando ou confiar só nos dados de afloramento ou só de perfuração é um trabalho gigantesco, né? Então, quando você tem uma informação do espaço, você consegue planejar muito bem onde você quer fazer um furo, por exemplo, onde tem um bom afloramento, para você ir no local e estudar. Mas isso facilita muito, é uma estratégia de estudo muito importante, que economiza tempo e dinheiro, né? Então, com isso, a gente tem uma coleta de informação muito grande. Aqui é uma imagem, né, do modelo digital de elevação que pega uma parte do Alto Solimões aqui, onde vocês podem ver que a gente tem vários terraços. E a gente, quando vai no campo, às vezes não consegue nem visualizar essas diferenciações, mas na imagem a gente consegue visualizar muito bem. E a gente consegue também fazer uma investigação da superfície, eliminando um pouco o efeito da vegetação, que é um grande problema na Amazônia, é a vegetação densa. Não é um problema, é graças a Deus que a gente tem, mas o problema é para visualizar os dados de geologia, né? Então, com alguns produtos de sensoriamento remoto, a gente consegue ter uma visualização, por exemplo, aqui nessa imagem, a gente tem o Rio Madeira aqui, né, e a gente tem tá aqui a linha Vado, aqui com essas linhas brancas, dá para a gente perceber que tem canais antigos, ou vales antigos, então são vales antigos que existiram antes do Rio Madeira ocupar o lugar que ele ocupa hoje. Então, vocês vejam que essas paleomorfologias que a gente chama, a gente consegue reconhecer nas imagens, e aí a gente pode ir pontualmente naquela paleomorfologia e fazer um furo exatamente em cima dela para coletar informação geológica e saber, por exemplo, quando que aquela morfologia existiu lá, né, e como é que era, por exemplo, a vegetação no entorno quando esse Rio Madeira, por exemplo, o vale ocupava uma posição, tipo, como aqui, quase 20 quilômetros a noroeste da posição que ele ocupa hoje. Então, esses tipos de informações, né, a gente procura buscar no registro geológico. E é claro que quando você tem a informação do sedimento coletado através de um furo de sondagem, a gente tem inúmeras possibilidades de fazer alguns estudos de laboratório também, né? Como, por exemplo, o estudo, né, estudos cronológicos para obter a idade daquele sedimento e poder reconstituir os eventos que ocorreram sucessivamente no tempo geológico, né, colocar isso no espaço e no tempo, né. Então, para isso, os dados, por exemplo, de carbono 14, né, são muito importantes para fazer esse tipo de investigação também, completar os nossos estudos. Tem outros tipos de datação, não vou explorar muitos esses métodos, mas só para vocês conhecerem, onde a gente não tem matéria orgânica preservada, que não é uma coisa muito fácil no clima da Amazônia, a gente encontra matéria orgânica preservada nos sedimentos, a gente pode também obter informações através de luminescência oticamente estimulada, né, de grãos de quartzo. Quartzo é abundante, o sedimento basicamente da Amazônia é constituído de quartzo, de grãos de quartzo, né, são areias com grãos de quartzo. Então, fazer esse tipo de estudo, usando essas metodologias que favorecem a gente a também obter informações sobre a idade, elas são importantes também, né, para completar os estudos. Outras coisas relevantes, assim, para a gente estudar a reconstituição de paisagem na Amazônia, são os estudos geoquímicos e isotópicos. Com base nesse tipo de informação, principalmente quando a gente usa isótopos de carbono, nitrogênio, oxigênio, a gente tem usado muito esses elementos, né, para fazer essas reconstituições de ambientes e também, não só de ambientes, mas também de paleovegetação. Para a gente reconstituir, por exemplo, hoje a gente vai numa área, faz um furo, tem uma floresta. Mas será que a floresta sempre esteve ali? Então, a gente fazendo essas análises isotópicas de carbono, nitrogênio, razão carbono, nitrogênio, enfim, são ferramentas que a gente tem para reconstituir a flora, como ela era quando aquele sedimento foi depositado e como isso foi mudando através do tempo. E é muito interessante porque muitas vezes se fura numa região que é pura floresta, floresta densa, típica, pristina, exatamente primária, intacta. Quando você vai a poucos metros de profundidade, você encontra evidência de que aquela floresta era puramente savana.
e vice-versa. Então, essas mudanças mostram que a Amazônia tem uma dinâmica, ela muda muito rapidamente. Agora, a gente saber essas mudanças e pontuar isso no tempo é importante, não só, né, para conhecer o paleoambiente, mas também para a gente entender o que proporcionou a mudança no ambiente. Então, se você tem variação climática, a vegetação responde automaticamente a essa mudança também, ou a um certo tempo. Então, a gente reconstituindo como é a paleoflora, como foi a paleoflora, a gente consegue também ter informação sobre, por exemplo, clima, né? Como era o clima no passado. Outro dado importante que a gente usa em associação com tudo isso são dados paleontológicos, né? É claro que fóssil não tem em todo lugar, mas onde tem a gente procura explorar, tanto fósseis de vertebrados, invertebrados, como também da flora, né? Nesse ponto, a parte de palinologia, quando a gente quer reconstituir a história de evolução da floresta, né, ou da vegetação como um todo, a parte palinológica ela é extremamente importante. Junto com os dados isotópicos, que a gente usa para reconstituir também a flora, acaba sendo uma informação muito importante, né? Então, basicamente, assim, de uma maneira muito resumida, são essas as informações que a gente busca na Amazônia. E com base nesse tipo de informação, a gente percebe que tem muitas mudanças na Amazônia. Então, por exemplo, se você for olhar esse mapa geológico, o que a gente conhece para a Amazônia? Em termos de sedimentação, né? Em termos de bacia sedimentar, não estou falando na parte dos escudos. A gente tem depósitos cretáceos, que é esse verdinho aqui, que é a formação alter do chão. Ela é mais concentrada da região de Manaus, em superfície, né, para leste, né. A gente tem a formação Solimões, que é do neógeno. Essa parte vermelha, que seria, então, a formação Içá, né, desculpa. E a gente tem toda essa área aqui em Mostarda, que na realidade, se vocês forem olhar o mapa geológico, ela é colocada aí como sendo pertencente ainda à formação Içá. E que nós, já desde os trabalhos aqui de 2005, né, vocês podem procurar aí na literatura, a gente vem retirando isso aqui da formação Içá. Na verdade, a gente considera isso uma sedimentação mais jovem que a formação Içá, toda ela depositada no Pleistoceno-Holoceno. Então, isso mostra, é uma coisa importante, porque ela mostra que a parte central da Amazônia, ela se constituiu num palco de mudanças muito importantes que resultaram em diferentes ciclos de sedimentação em um tempo geológico bem recente. Então, isso é uma coisa importante, porque aí a gente pode também entender que a floresta que está em cima, ela também teve mudanças, porque onde você tem sedimentação, a floresta não está lá ainda. Né? Então, a floresta ela se estabelece depois que os eventos de sedimentação se finalizaram. Então, são coisas importantes da gente entender. Então, eu gostaria, a gente vem trabalhando com esses métodos todos, abordando várias áreas da Amazônia, desde a parte mais leste, né, lá na desembocadura do Rio Amazonas, como em outras áreas, a gente tem trabalhado muito na parte de Rondônia também, nessa parte central da Amazônia, mas hoje o que eu queria mostrar para vocês, então, é mais aqui, vamos focar um pouco na parte norte da Amazônia, né, que é onde está situado também, né, o Parna do Viruá. Essa área aqui é uma área bem interessante e eu quis trazer para vocês, porque ele mostra, é um exemplo bem, bem rápido, assim, bem fácil da gente entender a questão da mudança da paisagem na Amazônia, né? Aqui nós temos o Rio Negro, só para vocês se situarem, o Rio Branco, Manaus está aqui para baixo, né? Aqui a gente já está no estado de Roraima, né? E aqui nesse vermelho está mostrando a região um pouco mais ampla, né? Onde está situado o Parna do Viruá, né? Então, o que a gente tem reconstituído para essa região? Em todo esse interflúvio do Negro e do Rio Branco, e um pouco mais a leste do Rio Branco também, nós temos reconhecido, através das imagens de sensoriamento remoto, já há muitos anos a gente começou a reconhecer várias feições triangulares, ou em leque, como vocês podem ver aqui, que são essas feições aqui, onde estão indicando nessas partes mais clarinhas aqui desse mapa, né? Essas partes mais claras, elas representam o que a gente chama de depósitos de areia, são amplos depósitos de areia em forma triangular ou em leque, que nós chamamos de megaleque, nós definimos como megaleques. Então, eu queria primeiro definir para vocês o que são esses megaleques, né? Para quem não é da área, pode parecer um termo meio estranho. Mas, na verdade, eu trouxe essa figura para tentar explicar de maneira muito rápida. Hoje, a gente tem a Amazônia inteira, a floresta toda, ela é sustentada por rios, que a gente chama tributários, né? Os tributários, eles representam
eles correm, na verdade, de áreas mais elevadas para áreas mais rebaixadas, né? A região mais amontante para a região mais ajusante. E à medida que ele faz isso, ele vai se convergendo, né? Então, rio abaixo, você vai tendo a convergência das drenagens. Isso é que a gente chama de tributário, né? Nesses sistemas, para a formação de megalex, como a gente reconhece no passado geológico, nessa região da bacia do Rio Negro e Rio Branco, os sistemas de drenagens eram completamente diferentes há algum tempo atrás. Embora hoje a gente tenha só sistemas de drenagens tributárias, no passado os sistemas eram o que a gente chama de distributários, são rios distributários. Os rios distributários, eles são o oposto do que são os tributários. Ao invés de correr de montante para jusante, né, fazendo então a convergência de fluxo, uma corrente ou um rio se junta com outro, à medida que vai passando, né, para jusante, ele ocorre o contrário. É um canal que se ramifica em vários outros canais, como dá para ver aqui nessa figura, e à medida que isso vai acontecendo, ele vai se desconfinando, ou seja, a maior parte da sedimentação, ela não é mais transportada dentro do canal, ela não é mais confinada, mas ela é transportada fora do canal, fora do espaço físico do canal. Ou seja, é um fluxo desconfinado. Esse fluxo desconfinado que ocorre fora do canal, ele forma, então, esses amplos leques, ou que a gente chama, quando junta um leque com outro, são vários leques, que a gente chama, então, dá um nome de megaleque, tá? Bom, os megaleques, eles são mais conhecidos em regiões áridas. Então, só para vocês terem uma ideia, eles foram definidos primeiramente na região da África, né? O mais conhecido deles, digamos, o mais clássico, é o megaleque do Okavango, que é esse aqui que eu estou mostrando para vocês. O megaleque do Okavango, ele tem essa geometria, como mostra esse desenho aqui, que é um modelo, na realidade, de vários desses distributários formando esses megaleques, esses leques, e no conjunto formando esse amplo megaleque. O Okavango, ele faz isso daqui, né? É uma região árida, e em função dos primeiros megaleques terem sido descritos em ambientes áridos, pensava-se que eles só ocorriam em ambientes áridos. Mas a gente tem no Brasil, por exemplo, no Pantanal Mato-Grossense, não é uma área árida, bem pelo contrário, é uma região úmida do Brasil Central, onde nós temos o megaleque do Taquari. Então, ele é um exemplo clássico de megaleque que ocorre em região úmida também. Então, essa ideia de megaleque ocorrer, ser restrita a um tipo de clima específico, a gente tem que olhar com um certo cuidado. Se assim o fosse, a gente podia dizer que esses megaleques da Amazônia estariam refletindo um momento de grande aridez, e aí, então, a formação desses leques estariam associados a essa questão climática exclusivamente. Mas só aqui na região do Okavango, mesmo lá na África, percebe-se que, além do clima, que é árido também, né, esses megaleques, eles são favorecidos porque eles ocorrem dentro de áreas que são subsidentes por questão de movimentação tectônica. Então, não é só a questão do clima, mas, inclusive, nesse exemplo clássico aqui, não é o caso de todos os megaleques, mas a tectônica, ela é importante, né, para gerar um espaço que recebe todo esse sedimento. Porque uma coisa é você transportar o sedimento para uma região e esse sedimento ficar naquela área. A outra coisa, e ele ter um local para que aquele sedimento se acumule naquela área. A outra coisa é o sedimento chegar naquela área e não ter espaço para acomodar ele, e ele vai sendo transportado, né? Então, no caso da Amazônia, ele poderia ser transportado lá para o Oceano Atlântico e o sedimento não parar na região amazônica, mas isso não ocorreu, né? O sedimento ficou na região amazônica. Isso que é uma coisa importante. Então, aqui uma imagem de satélite, onde vocês podem ver esses amplos sistemas de megaleques. Você vê, aqui nós temos o maior deles, que é o megaleque do Rio Demine. É um megaleque de mais de 100 quilômetros de comprimento, né, que é mais ou menos da extensão do próprio Okavango. São áreas imensas, né, de acúmulo de sedimento. E eu queria, então, focar, não vou falar sobre todos eles, porque não vai dar tempo nessa palestra, e nem é o objetivo, mas eu queria focar nesse pequeno megaleque aqui, é um megaleque que tem mais ou menos 45 quilômetros de extensão, que é onde se localiza o Parna do Viruá, portanto. E porque ele está localizado no Parna do Viruá, nós denominamos ele de megaleque do Parna do Viruá, ou simplesmente, vocês vão ver na literatura, vou buscar
tiver curiosidade de buscar, ler um pouquinho mais sobre o assunto, vai encontrar o Megalec Viruá, simplesmente como a gente chama. O Megalec do Viruá, ele está localizado a leste do Rio Branco, né? Aqui está o Rio Branco. Vocês veem que a oeste do Rio Branco tem outros Megalecs, que é esse aqui do cara, que a gente designou também de Caracaraí, né? É, esse Megalec do Viruá, vocês vejam que numa imagem, que é uma imagem de radar, a gente vê perfeitamente o limite dele, né? Ele forma uma feição em leque arredondada. Aqui ela é limitada um pouco nessa região, porque tem uma serra grande, com uma serra que é representada por rochas do embasamento cristalino, né? Onde serviu de anteparo também para o sedimento que foi sendo acumulado nessa região, ele fosse deparado com essa barreira e acabou que esse megalec se estendeu um pouquinho mais para sul. Então ele criou um rabinho aqui, que a gente chama, aqui está o desenho dele, né? Vocês vejam que a drenagem atual aqui são rios, né? São tributários, mas que aqui é um mapa onde a gente tem a extração das drenagens antigas, e essas drenagens antigas, elas têm o direcionamento contrário, né, ao que ocorre no sistema atual, onde a gente tem, então, sistemas distributários. É um canal principal que vai se ramificando e vai dando origem a várias outras, vários outros canais, né, a jusante, então, da área. Aqui para cima, nós temos rochas do embasamento cristalinos e toda uma área de captação, né, de drenagem ampla, que serviu, que foi muito importante para servir de mecanismo de erosão de rochas do embasamento cristalino, né, que ocorre, então, aqui a oeste da região, a leste da região, né, do Viruá, e que trouxe uma grande quantidade de areias, né, para depositar e formar esse leque aqui. Então, se vocês forem analisar lá no local, vocês vão se deparar com areia em todo lugar. Então, é uma grande quantidade de areia. Bom, como é que a gente vê a formação desse megaleque do Viruá? Nós vemos mais ou menos assim, que é o modelinho que a gente usa para explicar, aqui é o Rio Branco, né? Esse megaleque se formou, então, a leste do Rio Branco, numa área onde era ocupada por floresta, há um tempo atrás. Essa área foi destruída, e os rios começaram a percorrer sobre ele, sob forma de distributários, né? Trouxe sedimentos em todas essas áreas elevadas, e esse sedimento se acumulou, então, nessa área toda aqui, formando, então, esse leque, que, aos poucos, ele está sendo abandonado e está sendo colonizado por uma floresta que está se implementando sobre ele novamente. Então, é assim que a gente vê a questão, então, dessa região do Viruá. Agora, a gente tem que entender o que causou essa mudança. Por que que hoje nós temos rios tributários da região, é o domínio, não tem mais esses distributários, e antigamente, alguns milhares de anos atrás, a gente, então, tinha esse sistema de megalex. Aí nós trabalhamos, então, com duas possibilidades, como eu mostrei anteriormente para o Cavão, nós temos a influência tectônica e temos a influência climática. O Viruá, a gente está trabalhando também com essas duas possibilidades, a influência tectônica e a influência climática. Por que influência tectônica? Primeiro, por que que a gente pensa na influência tectônica? Primeiro, por várias razões. Eu vou mostrar um pouquinho para frente algumas evidências da tectônica na região. Mas porque a gente também precisa formar essa depressão. Então, uma depressão, ela é formada por erosão, né? Ela pode formar por erosão, ou por uma subsidência, né? Por a questão de uma reativação de uma falha, de uma área que vai causar, então, essa depressão. E aí, a gente tem, então, essa área formando, essa depressão formando, ela naturalmente se constitui numa bacia onde o sedimento fica aprisionado. E aí, possibilita a formação do megaleque, né? O clima, por que que o clima ele é importante? Porque se essa depressão, ela, primeiro, não pode ser uma depressão muito profunda. Se essa depressão, ela se forma, e aí você tem uma área que é sujeita a muita inundação, chove muito, e aí a chuva tem que trazer o sedimento para essa área, então a gente tem que ter um fluxo, tem que ter chuva, né, para trazer essa água carregada de sedimento para essa região, para formar os megalecs, mas também o clima, ele tem que ter momentos. Ele não pode encharcar demais. Por quê? Se ele encharca demais, se transforma esse sistema num lago. E o lago não favorece a formação do megalec. O megalec não ocorre dentro do lago, né? Então, o clima, ele tem que ser tal que você tenha muita evaporação em determinados momentos do ano, para que a água se evapore e aí não se transforme num lago nesse sistema. Por isso que a gente acredita, né, que a gente trabalha com esses dois modelos
dois fatores que influenciaram a região: o clima e a questão da tectônica, né, para formar a depressão que recebeu o sedimento e manteve o sedimento lá, aprisionou esse sedimento, e também a questão climática. Então, a gente pensa numa alternância climática, numa espécie de um clima mais mansônico, né, onde você tem estações bem definidas, úmidas, estações intensas, secas, né, e favorecendo, então, a formação desses megalags. Se a gente for olhar no passado geológico, né, se a gente for olhar nos últimos 40 mil anos, que é mais ou menos o que a gente tem datado para a formação desses megalags, a gente vê que a formação desses megalags ocorreu no momento com tendência à aridez, né? A gente tem, então, o último máximo glacial, em nível global, que favoreceu momentos de aridez em várias áreas, inclusive advogado também para regiões da Amazônia, né? E também outros períodos menores, né, como Young Dryas, né, que também representam picos, né, de maior aridez, que também afetou a região amazônica, não só a nível global, mas também a região amazônica, como mostra alguns dados isotópicos, por exemplo, né, de áreas próximas aqui, a área do Peru, que são as áreas mais próximas que a gente tem esse tipo de informação, que não é tão próximo, né, então nós podemos ter variações regionais. E aqui na região do Pará, né, na área da Caverna Paraíso, onde também essas evidências de clima mais áridos, né, ela está sendo registrada. Bom, nós temos então a questão climática, a questão tectônica. Trabalhando com a região aqui do Megalec do Viruá e toda a área onde ocorre os megalecs da Amazônia, que é no interflúvio do Negro e do Branco, a gente percebeu que essa área toda, ela representa uma grande depressão. Essa depressão, ela é limitada nas suas bordas por limites muito bruscos, né, que facilmente a gente pode interpretar isso como falhas. Então, se vocês forem olhar aqui, nós temos áreas onde está o meu mouse aqui, a gente tem áreas do embasamento cristalino, são rochas cristalinas, limitadas bruscamente por essas linhas retilíneas, né, que são falhas e que já coloca o embasamento cristalino diretamente em contato com esses sedimentos quaternários, né, que são formados aí no Pleistoceno tardio Holoceno. Então, é um contato brusco que a gente só entende, né, a existência dele através dessas falhas. E nós fizemos investigações também com geofísica, né, de subsuperfície, que consegue, eu não trouxe esses dados aqui agora, mas depois, se alguém tiver interesse, a gente pode conversar sobre isso, que mostra que toda essa área aqui, que representa uma área, aqui é um transecto nessa região aqui, olha, essa área toda é uma área que a gente chama de Pantanal Setentrional, ou Pantanal da Amazônia, né, então é uma área que representa a área mais alagada da Amazônia, e fica fácil de entender se a gente tiver uma área subsidente, que continua ainda com esse evento de subsidência por falhamento tectônico, né, e facilmente a água vai se acumular, então, nessa região. Bom, nós temos a evidência nas bordas, né, dessa subsidência ter ocorrido através de falhamentos, e nós temos os próprios leques, né, aqui tem um dos leques, daqueles que eu mostrei antes, né, que foram mapeados, eles são deslocados lateralmente. Então, aqui é uma vista em planta, de uma imagem de satélite, onde a gente percebe que essa área mais cor-de-rosa, aqui mais avermelhada, ela se deslocou lateralmente. Então, você tem um triângulo aqui, que ele simplesmente não existe mais aqui, mas ele existe aqui, ó. Então, mostra que a área toda, ela se deslocou lateralmente. Existem determinados tipos de falha que se movimentam lateralmente, e elas são fáceis de visualizar na região amazônica. Então, os próprios megalecs, eles têm essas feições de deslocamento. Os vales fluviais, aqui, por exemplo, nessa figura, a gente tem a parte sul do megalec do Viruá, e a gente tem aqui o rio que bordeia ele, que é o rio Baruana. Esse rio Baruana, ele é também deslocado, todo o vale, não é o rio, o vale inteiro é deslocado lateralmente por esses sistemas de falha. Então, com isso, a gente consegue também buscar evidências através de sensoriamento remoto, e depois a gente vai constatar em campo, né, para a existência de todas essas feições, então, de tectônica. Aqui mais evidências de tectônica, tem várias falhas, né, que a gente consegue perceber, muitas delas, né, acomodam os sedimentos, por exemplo, aqui é o megalec do Viruá, muitas delas acomodam os sedimentos dos próprios megalecs. A gente tem várias regiões fora da área do Viruá, e fora do interflúvio do Negro e do Branco, né, como, por exemplo, da região do Tapajós, onde também tem muita evidência de tectônica,
a gente vai mostrar um pouquinho aqui, só aqui, muito rapidamente, essa área aqui desse detalhe, onde a gente vê essas falhas também existentes, só dá um zoom aqui, a gente tem essas linhas todas, que na verdade representam falhamentos, que são truncados, falhamentos noroeste, que são truncados por falhamentos nordeste e deslocados lateralmente. Isso são observados no fundo de lagos, através de recursos, né, de sensoriamento remoto. Aqui um detalhe, mostrando, né, um outro, a região, onde essas falhas são inúmeras, né. Então, só para sintetizar um pouquinho, né, a região que ocorre essa grande abundância de megalex na Amazônia, a gente consegue entender, quando a gente reúne todas as informações geológicas, geomorfológicas, né, e até mesmo geoquímicas, a gente entende essa região toda como representando uma área onde a gente teve uma subsidência muito grande para formar o Pantanal Setentrional, né, que é esse Pantanal, essa área encharcada da Amazônia. Essa subsidência, esse afundamento da região, ele fez com que os sistemas de drenagens, que eram rios que corriam na área, eles mudassem, eles fossem reorganizados sob a forma de distributários. A gente, então, quando acontece essa transformação dos sistemas de drenagem, muita areia foi trazida dessas áreas elevadas, provavelmente, como eu mostrei para vocês, auxiliada por uma questão climática também. E essas areias que foram sendo erodidas dessas áreas elevadas, elas foram trazidas para essas áreas subsidentes, né, para essas áreas mais rebaixadas, e foram sendo depositadas e aprisionadas, né, como leques, como uma série de leques, e esses leques foram coalescendo, né, lateralmente, e dando origem, então, a esses sistemas de megaleques que a gente conhece. Não vou entrar aqui nos detalhes, mas vocês podem ver aqui que aqui é o Rio Negro, aqui é a região do Rio Branco. Nós temos alguns trabalhos para mostrar que o Rio Branco é um rio muito jovem na Amazônia. Ele se estabeleceu como um sistema de drenagem que flui para sul, sendo um tributário do Rio Negro há pouquíssimo tempo atrás. Eu estou falando em tempos geológicos, né? Pouquíssimo tempo em tempos geológicos. Mas é menos de 18 mil anos, isso é muito pouco tempo em termos geológicos, né? Que esse rio passou a correr, então, para sul. Então, vocês vejam que houve muita transformação recente na Amazônia. Agora, a gente tem que entender a que isso está associado também, né? Por que que essas mudanças paleoambientais, elas existem na Amazônia? Por que que os sistemas, o ambiente físico se transformou? E é claro que o ambiente físico se transformando, também a vegetação em cima dele vai ter um impacto muito grande. Nós temos, então, a área localizada a oeste da Amazônia, que é a região andina. Nós sabemos que movimentações nos Andes afetam diretamente, movimentações tectônicas, né, de ascensão dos Andes, ela afeta diretamente essa área na frente, a leste, né, dos Andes, né, na frente da cadeia andina. Isso vem sendo mostrado, né, em muitos estudos. A movimentação dos Andes, ela começou lá no Cretáceo, mas ela teve muitas reativações depois disso, inclusive em tempos neógenos, né, no Mioceno, a gente teve muitas reativações da cadeia andina, e teve também no Pleistoceno. Dependendo do local, né, de alguns setores da região, ela continua esse processo, então, de soerguimento, né. Então, assim, existe essa possibilidade de que essas movimentações tectônicas na cadeia andina podem ter causado a reativação de várias falhas na Amazônia e causado, então, essas áreas de subsidência que promoveram a formação desses megaleques, né, inclusive o megaleque do Viruá. Eu penso que não só estudando, né, a região como um todo da Amazônia, e também a gente juntando muitos trabalhos que a gente vem fazendo na parte mais leste da Amazônia, né, na parte norte do Brasil, na parte nordeste do Brasil, onde a gente observa muitas coisas semelhantes, né, e a gente consegue perceber muitas sedimentações de idades correlatas, plioplestocênica, pleistocênica, holocênica, né, como ocorre na Amazônia. A gente percebe que também nessas outras áreas, a sedimentação ela é controlada muito pela questão da tectônica, por reativação de falhas tectônicas. Eu tenho muitos colegas trabalhando nessa região aqui, estabelecendo estações sismológicas, né, e medindo terremotos atuais
áreas sísmicas atuais, né? E percorrendo se elas estão associadas com falhas que existem, já existiram há muito tempo. Então, para ver se a reativação dessas falhas é que está causando essa sismicidade atual. E várias dessas zonas sísmicas ou dessas falhas, elas estão associadas, isso já foi demonstrado por vários trabalhos. Então, a gente começou a entender que não só as movimentações na cadeia andina, elas ocorrem de uma maneira isolada, mas elas representam um processo que está muito mais amplo associado com a própria movimentação das placas tectônicas. Então, ao contrário do que se acreditava anteriormente, que a gente tinha a margem passiva brasileira como sendo, como o termo diz, né, passiva tectonicamente, ou seja, você tem a formação do Oceano Atlântico lá no Cretáceo, final do Jurássico, início do Cretáceo, a cadeia, então, a Mesoatlântica, ela foi se abrindo, empurrando os continentes africano e sul-americano para os lados, né, e com isso a gente tem então a formação de todas as bacias que a gente conhece aqui na região marginal, né. Essa tectônica que se acreditava teria atuado e finalizado lá no Cretáceo, o início do Terciário, hoje a gente sabe que ela continua hoje, inclusive nos tempos atuais. E a gente tem tido, juntamente com vários outros grupos, né, uma preocupação muito grande de registrar essas mudanças e tentar correlacionar isso em nível mais regional. Então, quando a gente consegue fazer isso, a gente percebe que todas as linhas de fraqueza da Amazônia, que a gente atribui a estruturas tectônicas, elas têm os mesmos direcionamentos principais, né, que as linhas de fraqueza que estão ativas no Nordeste, no Norte do Brasil. Não é um evento isolado. Ele é um evento que reflete essa movimentação das placas que tem uma mobilidade ainda hoje. Isso é bastante complexo, mas isso está sendo revisado por vários especialistas, né? Então, isso é uma coisa já bem conhecida da literatura. Nós, então, acreditamos que toda essa sedimentação nova na Amazônia, representada, então, por esses megaleques, né? Aqui só o do Viruá, que eu estou ilustrando, ele está refletindo, né? Essas movimentações todas que ocorreram, essas reativações todas, né? No terreno, né? Causada, então, por essa sismicidade. E nós temos, então, depois a gente pode, na parte de perguntas, a gente pode entrar um pouco mais nesses detalhes, nós temos várias evidências, né, de sismicidade atual na Amazônia. Tem terremotos na Amazônia, muita gente pergunta, tem terremotos, acontece, hoje acontece, em várias áreas, né. Nós temos o registro geológico de sismitos, que são sedimentos, né, que se formam enquanto ocorre esses terremotos na Amazônia. Nós temos registrado isso também em algumas áreas, não muitas ainda, mas em algumas, e a gente tem datado quando isso tem ocorrido. Então, tem ocorrido sismicidade há 1.000 anos atrás, há 2.000 anos atrás, enfim, e atualmente. Então, nós acreditamos que essas movimentações todas, elas foram muito importantes para reorganizar os sistemas de drenagem da Amazônia, e até mesmo, não só mudar de posição muitos dos rios, inclusive grandes tributários mudaram, como mostrei o exemplo do próprio Madeira, mas não é só Madeira, tem estudos no Rio Negro, tem estudos no Rio Solimões, e em outros rios, o próprio Rio Branco, que eu comentei, que eles não estiveram sempre no mesmo lugar. Então, aqui no caso, o megaleque do Viruá, ele é formado pela mobilização, não só a mobilização desses rios, o posicionamento diferenciado dos rios, mas também pela conversão dos sistemas de drenagem em outros tipos de drenagem, que nós chamamos então de distributárias, e que representa uma paisagem muito diferente para a Amazônia, há uns anos, alguns milhares de anos atrás. Então, aqui um pouquinho, assim, para a gente não ultrapassar muito tempo, eu vou seguindo um pouquinho aqui para mostrar para vocês, porque eu não sei a plateia que está ouvindo a gente, se é uma plateia mais geológica, se há uma plateia que também inclui pessoas de outras áreas da biologia, porque muita gente trabalha com biologia na Amazônia. Então, eu gosto sempre de trazer algumas figuras que mostram um pouco da interação dessas coisas, né? Vocês vejam que aqui a gente tem o Rio Branco, o Rio Negro, Manaus está aqui. Nós temos aqui em laranja essas áreas que a gente chama de paleomorfologias da Amazônia.
Na verdade, esse mapa aqui é um mapa confeccionado por pessoas da biologia que mostram áreas de vegetação que a gente chama aberta, né, que o pessoal chama de white sand vegetation, ou campinarana, ou savana. Eu vou chamar de vegetação aberta, que é aquela vegetação aberta que ocorre, mosaicos internos, né, da floresta densa, que sempre chamaram a atenção de muitos pesquisadores, muita gente estuda isso, e tenta entender o que, que isso representa, se representa resquícios de um clima mais árido do passado, que gerou grandes áreas de savana na Amazônia, e que depois a savana, então, está sendo deixada de lado e agora está avançando a floresta porque o clima se tornou mais úmido. Tem inúmeras teorias sobre isso, a gente pode até conversar um pouco mais os detalhes. Mas o que, que é importante eu salientar? É que essas áreas onde ocorrem essas vegetações abertas, que vocês podem ver aqui em laranja, são áreas onde ocorrem paleomorfologias. Isso é uma coisa interessante, porque essa área aqui onde ocorrem estratos abertos mais contínuos, mais amplos, manchas mais amplas, né, corresponde às áreas dos megalecs do Rio Negro e o Rio Branco. Então, são esses megalecs que a gente vem estudando. Os megalecs todos, eles têm essas áreas abertas sobre ele. Essas outras áreas aqui que vocês veem como se fossem minhoquinhas, né, já representam áreas sinuosas e longitudinais, mais compridas, mais estreitas, né? E onde a gente tem reconstituído uma abundância de paleocanais. Então, na minha opinião, e pelo que eu tenho de experiência na Amazônia, que a gente consegue dizer, é que essas áreas abertas da Amazônia, talvez não todas, mas a grande maioria delas, pelo menos o que está sendo mostrado aqui nesse mapa, ela ocorre ou sobre áreas de megalex, ou sobre áreas de lagos que foram abandonados e comatados, ou sobre áreas de canais que foram abandonados e passaram a correr para o outro lugar, ou secaram simplesmente. E são essas as áreas onde ocorre uma grande abundância, a grande concentração das savanas, ou áreas abertas, ou campinaranas, como vocês queiram chamar, da Amazônia. Então, aqui só para vocês verem, aqui eu tirei em amarelinho, né, o posicionamento desses megalex, são onde são concentrados, então, essas áreas também de savana. Por que que isso é importante, né? Ele é importante porque a gente consegue, com isso, mostrar que essas áreas de savana, de vegetação aberta, elas podem simplesmente estar representando áreas de sedimentação mais recentes na Amazônia, e que ainda não deu tempo da vegetação densa, de floresta, ocupar, né, porque ela estava sendo sedimentada há pouco tempo atrás, tá? Então, é nesse sentido que eu acho que é importante a gente mostrar, né, e também eu acho que é importante a gente frisar que, embora algumas delas podem ter coincidência, né, com momentos de climas mais áridos, nem todas elas coincidem com os momentos áridos, ou os momentos de aridez na Amazônia. Então, nós temos muitos momentos de aridez na Amazônia, está mostrando aqui um gráfico onde nós temos curvas de variação aqui dos valores isotópicos, mostrando momentos mais úmidos e mais áridos na Amazônia. Para baixo a curva fica mais árida, para cima mais úmido. E aqui eu fiz uma compilação de vários trabalhos que mostram ampliação da floresta amazônica em preto, e em branco aqui, ó, áreas de momentos de formação de áreas de savana. Vocês podem observar que, dependendo dos autores, né, essas áreas de savana não são coincidentes. Em cada área ocorre um determinado momento. Então, mesmo em áreas muito contíguas, por exemplo, aqui são estudos meus, e eu tenho vários furos onde eu mostro, vejo que furos muito próximos, esse tempo de formação de savana foram muito diferentes. Mas, no geral, eles ocorreram aí nos últimos 10 mil anos para cá. Eu tenho muita formação de savana, principalmente nos últimos 6 mil anos. Isso é interessante também, porque nos últimos 6 mil anos, o que que a gente tem na Amazônia? A gente tem, não aumento da aridez, pelo contrário, aumento da umidade, né? Aumento de precipitação que levou à ampliação da própria floresta amazônica. Isso coincide com o momento de maior umidade também em nível global. Né? A gente teve aumento dos níveis dos mares, a última transgressão ocorreu há mais ou menos 5.000, 5.500 anos, ela é registrada em várias partes do mundo, inclusive na costa brasileira, né? E isso trouxe também mais umidade para o interior dos continentes. Então, assim, esses momentos de estabelecimento de savanas na Amazônia, eu registro, né, ele coincide com momentos de umidade e não momentos de aridez.
Então, não dá para a gente associar simplesmente a questão climática com processos de savanização da Amazônia. Tá? Mas eu consigo explicar isso relativamente bem, né, se eu vejo que essas áreas de abertas, né, de savanas, elas coincidem com paleomorfologias, seja de canal, seja de lagos abandonados, seja desses megalegs. Então, isso mostra que se a gente tem uma sedimentação contínua há um tempo muito recente na Amazônia, sobre essa sedimentação não tinha condições de suportar a floresta, pelo contrário, a floresta ela foi carregada, ela desapareceu naquela área para a sedimentação ser recebida, só depois que ocorre a estabilização da sedimentação naquele local, ou seja, que aquele sistema de drenagem se estabiliza, muda para um outro local, o sistema é abandonado, é que a área, então, passa a se... a sedimentação, ela cessa, a área, ela se transforma num solo, e o solo é capaz, então, de receber essa floresta, ou essa vegetação, floresta, ou qualquer outro tipo de vegetação que ocorre, então, sobre ela, né? Aqui só uma imagem da parte muito linda essa fotografia, não fui eu que tirei, ela foi tirada de um helicóptero, e por um fotógrafo profissional, mas é o Rio Baruana, se vocês lembrarem daquela figura que eu mostrei para vocês no início da minha palestra, nós temos o Rio Baruana e o Megaleque, ele tem uma pontinha, lembra? Um rabinho que eu mostrei indo para sul. Aqui, aquela cadeia, ela pega mais para norte aqui, a cadeia, né, de montanha, de rochas pré-cambrianas, que representa uma área bem elevada, e onde o Megaleque, na verdade, a areia chegou, foi sendo desviada para sul. Tudo que vocês estão vendo no verde claro aqui, que é a área de vegetação aberta, é exatamente correspondente ao limite do Megaleque Viruá, naquele rabinho, naquela terminação mais a sul dele. Vocês vejam que o rio Baruana aqui, ele corta, ele termina onde o rio passa ali, né? E é interessante ver também a forma arredondada dele, que é exatamente como a gente vê nas imagens de satélite. Então, isso aqui é uma coisa muito real. Aqui dentro existe uma complexidade de fauna, existem fauna e flora endêmicas aqui dessa região, tem um valor ecológico fantástico, que tem implicado no desenvolvimento de muitos estudos, né, de muitos levantamentos nessa região. E uma coisa que é muito importante é a gente mostrar que a existência desse megaleque é que controlou esse ecossistema extremamente particular dentro da floresta amazônica. A floresta aqui, ela está intacta, né? Mas ela existia aqui em toda essa região. Por baixo dessas areias, a floresta ela foi derrubada, né? Carregada, ou ela foi acumulada sob forma, então, de fósseis, né? Fósseis orgânicos, né? E por cima dele, então, nós temos a areia que se estabeleceu, e por cima da areia a gente tem uma vegetação de gramíneas, arbustivas, e que, pouco a pouco, a gente está vendo o avanço da floresta sobre ele. Tá? Então, basicamente, essa dinâmica que eu gostaria de mostrar para vocês hoje, eu não sei bem, deixa eu olhar aqui, mas o meu tempo acho que está bem justo, né, com o que eu me comprometi a mostrar para vocês. Eu vou parando por aqui para a gente poder ter, então, um bate-papo e eu poder me aprofundar em alguns temas que sejam mais de interesse dos ouvintes aí, então, né, Fábio? Excelente, Dilce, foi uma apresentação sensacional, acho que para quem não conhece direito, né, todo esse trabalho que vocês vêm desenvolvendo aí no INPE, é de emocionar, né, toda a pesquisa que vocês estão fazendo aí em relação a esses megaleques. Agora a gente conseguiu trazer de volta a professora Lena. Professora Lena, seja bem-vinda novamente. Nesse momento aqui, não deu para você entrar no início, né, devido a alguns problemas na internet, mas isso acontece, né, faz parte do processo aí de lives ao vivo, mas seja bem-vinda mais uma vez, tá? Você quer dizer algumas palavras, Lena? Fique à vontade. Boa tarde, de novo. Sinto muito pelas circunstâncias da internet, começou a chover, e a internet, como é ruim, começou a chover, caiu mesmo. Estou satisfeita com a condução que vocês tiveram pela palestra. Bom, agradeço a Dilce. Eu sou meio suspeita para falar sobre a Dilce. Admiração, muita admiração, foi minha orientadora. Então, assim,
Quando tive essa ideia de formar essas lives do museu, Museu de Geociências da UFRR, a primeira pessoa que veio à minha cabeça foi convidar a Dilson. Pela toda a história profissional que ela tem, como pessoa também, e também por ela estar trabalhando no estado de Roraima, tentar mostrar um pouco da geologia do estado de Roraima para o mundo, vamos dizer assim. Então, foi esse motivo que também convidei a Dilce. E também, de uma certa forma, mostrar o Museu de Geociências da UFRR. Museu pequeno, e a gente, através dessas lives, tentar estar mostrando um pouco do trabalho que a gente vem fazendo no museu, de geologia, integração com o público, com a sociedade, e com os próprios alunos do curso de geologia, mostrar a geologia. Que mais? Agradeço a Fabragel pelo apoio, pela liberação do canal. Começou tudo através da Dani, eu comentei das lives, e a Dani, Lena, bora fazer pela Fabragel. Aí foi. Então, assim, estou muito satisfeita, gostei muito. Pena que não pude estar desde o início. Acho que é isso. Nós que agradecemos, Lena, por trazer essa palestra. Realmente, Dilce, eu queria aqui publicamente parabenizar o seu trabalho. Realmente, acho que orgulha todo brasileiro ter uma servidora pública do INPE com um nível de trabalho como o seu. Muito obrigado por trazer essa oportunidade aqui e espero que a gente possa trazer novas lives aqui para a Febragel sobre assuntos do INPE. Eu tenho um grande amigo aí, o Eymar, né, que a gente já trabalha junto, o Eymar, a Cláudia, né, a gente tem alguns projetos em conjunto, né, parcerias, mas muito contente de tê-la aqui na nossa live. Eu vou passar rapidamente aqui para as perguntas, né, Dani, você quer falar alguma coisa, Dani? Senão a gente já passa para as perguntas. Sim, eu quero parabenizar a Dilce, né? Palestra super interessante. Inclusive, eu tenho uma pergunta, né, que eu gostaria de falar, né? Eu não coloquei aqui, mas eu queria fazer a pergunta se essa questão dos Megalex, eu lembro que você fez no passado um estudo na Ilha do Marajó. E lá também tem diversas áreas bastante alagadas, né? E um contexto um pouco parecido com o que você apresentou aí no Parna do Viruá. Então, eu queria saber se lá, como é que é? É um megalec também? Faz parte do mesmo sistema? Tem a questão climática? O que domina lá? Tectônico ou a climática? Qual seria essa relação? Gostei muito do trabalho. Muito bom. Obrigada, Dani. Obrigada aí pelos elogios de vocês. Também sou suspeita, né? Sou cria da gente, né? Todos são suspeitos, portanto, não acreditem muito. Então, a questão do Marajó é uma pergunta muito interessante e até me dá a oportunidade de fazer um certo esclarecimento. Porque as pessoas ficam, mas então quer dizer que todo lugar que tem vegetação aberta tem megalec? Não, não é assim. A gente tem que conhecer cada área, estudar cada área e ver o que acontece. O que é importante e fundamental é que, na minha opinião, essas áreas da Amazônia onde tem vegetação aberta, a palavra principal, Dani, não é a questão megalec. Megalec é o que ocorre aí no Rio Negro, na região da bacia do Rio Negro e Rio Branco, né? Mas, em outras áreas da Amazônia, a gente não tem esses mesmos sistemas. A palavra principal é sedimentação no tempo geológico, uma sedimentação mais recente, não importa como é. A dinâmica de sedimentação, isso é que é a palavra, acho que, mais importante. Então, todo local onde você tem uma dinâmica de sedimentação mais atual, né, em termos geologicamente falando, são áreas propícias para você fragmentar a floresta e gerar um outro tipo de vegetação sobre aquelas áreas. A questão do Marajó que você me perguntou, lá a gente não reconhece esse megalec, não tem megalec similar ao do Viruá na região do Marajó. Mas lá nós temos uma área onde a gente conseguiu demonstrar em alguns estudos, a Lena fez parte também disso durante o âmbito do desenvolvimento do doutorado dela, né? A gente conseguiu mostrar que é uma área de sedimentação ativa, muito recentemente. Então, no Marajó, a gente tem metade da ilha floresta para oeste, metade da ilha para leste,
que é vegetação aberta, basicamente isso. E no meio, um contato muito brusco, que a própria CPRM coloca como uma zona de falha, inclusive. Não é a origem minha, né? Já está lá mapeada essa falha. Mas o que, que a gente percebeu? Que toda a margem leste da Ilha do Marajó, ela, com o tempo, ela foi subsidindo. E essa subsidência promoveu o alagamento, né? A subsidência foi tectônica, ela promoveu o alagamento, e hoje está ocorrendo um processo, que a Lena acho que deve lembrar muito bem, né, Lena, quando a gente anda lá pelo Marajó e conversa com o pessoal nativo da região, eles dizem assim, a Amazônia está sendo tá saindo da floresta, está sendo deflorestada, mas o Marajó está sendo florestado, né? Está tendo um processo de florestamento. Por quê? Porque eles estão morando lá há muitos anos, já conhecem a história dos pais, eles conhecem as regiões e sabem que em determinados pontos era uma área de vegetação aberta que agora a floresta está ocupando. E realmente nós constatamos, através daqueles estudos isotópicos, aqueles furos que a gente faz, né, e toda aquela análise, que a floresta, se você faz um furo em área de savana, a floresta, savana hoje, se você faz um furo numa área de floresta, ela é floresta hoje, mas anteriormente ela era savana, mostrando que a floresta está avançando sobre a área de savana, tá? Então, é essa dinâmica que a gente vê, e a gente percebe que muita área que era floresta, que era savana, já passou a ser ocupada pela floresta. Então, assim, isso é uma coisa bem interessante, porque ela mostra naquela região toda essa dinâmica de sedimentação. Quando a gente começou a furar, a fazer perfurações na banda leste da ilha, onde ocorre mais vegetação aberta, foi muito interessante porque todo mundo achava que a gente tinha as transgressões marinhas, transgressões, regressões, e isso é que fazia com que a floresta desaparecesse dali, porque o mar invadia. Mas o que a gente percebeu é que a sedimentação quaternária, ela é muito profunda lá. Então, a gente furou até 110 metros, mas nós temos as investigações de furo da Petrobras, que mostra até 250 metros de sedimentação quaternária. Não dá para acumular isso só por subida e descida do nível do mar no quaternário, né? Não tem como, porque o nível do mar, ele sobe, ele deposita, mas na hora que ele retrocede, ele também carrega muita coisa, se você não tiver espaço para acomodar esse sedimento. Então, o mar sobe e desce, né, como ocorreu, por exemplo, na própria região. Você tem, por exemplo, a formação barreiras, entre barreiras e essa sedimentação quaternária, você tem 40 milhões de anos que não aconteceu, digamos assim, que não tem deposição, porque não tinha, havia uma estabilidade da tectônica. Então, não tinha espaço para acumular sedimento. Então, no Marajó, ele começou a acumular o sedimento, justamente nessas áreas onde teve a subsidência tectônica. E a gente registra, a gente tem a coluna sedimentar registrando tudo isso. E lá a Lena fez, inclusive, um trabalho muito importante de investigação de subsuperfície, com a parte de geofísica, que é a especialidade dela. E a gente registrou, por exemplo, com radar, né, de penetração no solo, as próprias falhas. Então, fisicamente, a gente registrou essas falhas na região. Isso é um trabalho importante para ser feito em muitas outras áreas que a gente vem investigando, que a gente está mostrando a existência dessas estruturas através, né, por meio de dados de sensoriamento remoto, e que às vezes muita gente, não acredita, mas isso é só o sensoriamento remoto. Vamos no campo, vamos pesquisar no campo, vamos fazer as investigações, vamos coletar os dados geológicos, geofísicos, para comprovar, né, que essas estruturas, elas existem. Então, eu não tenho a menor sombra de dúvida, depois de 30 e tantos anos estudando a região, né, que as falhas, elas estão lá, que elas existem, extremamente, para a gente conseguir convencer alguém, primeiro a gente tem que se convencer. Então, esse processo de convencimento meu durou muitos anos, porque você tem que olhar, você tem que trazer muita informação, você tem que coletar muito dado, né, não é um modelo que vai acontecer. Modelo é fácil você fazer, é o dado que vai suportar aquele modelo que é importante você ter. Então, o que a gente sempre se preocupou ao longo dos anos é a coleta minuciosa dos dados para mostrar tudo isso, né, que realmente essa dinâmica, ela existe, né. Então, no Marajó, não existe os megalex, existe um processo onde houve o desvio do rio Tocantins, de posição, de mais de norte, noroeste para nordeste, por captura de falha, e nesse processo, né, o rio, ele foi migrando de posição, foi mudando de posição, ele foi deixando também essa sedimentação para trás. Então, aquela parte do Marajó
ao todo, na verdade, ele era um grande estuário alimentado, né, por sistemas de drenagem que vinham do continente. A mudança do sistema do rio Tocantins causou a separação da ilha, do continente, porque a ilha, na verdade, é um fragmento. A gente fala que a Ilha do Marajó é a maior ilha fluvial que existe no planeta Terra. Na verdade, ela é um fragmento do continente que foi destacado, né, algum tempo atrás. E o destacamento dela foi por tectônica, por desenvolvimento dessas falhas, né? Reativação de falhas antigas já, não são falhas novas, né? São reativações de falhas antigas, né, pré-existentes aí, já de muito tempo, né? Então, basicamente, é isso que ocorreu na região do Marajó. Ótimo. Não, excelente. Uma aula. Podemos passar para as perguntas, Dani, do público? Você tem mais alguma pergunta, Lena? Eu não tenho nenhuma pergunta mais, foi ótimo. Não, eu acho que eu tenho uma pergunta. Eu por favor. Não sei se por da internet, eu não vi essa parte, teve. Gilson, você fez palino na região do Parque do Iruá? Palino? Eu passei. Algo voltado também à geofísica, sendo de aerolevantamento ou geofísica terrestre mesmo? Lena, a parte de palinologia foi feita, assim, dentro do possível, bastante coisa dentro do âmbito dos nossos projetos, né? Pólen na Amazônia não é muito fácil, você sabe, porque você precisa de material bem preservado, pólen, ele oxida muito rápido, então expôs ao oxigênio, né, tanto presente quanto passado, ele já era, ele deteriora, né? Mas a gente conseguiu bons níveis, né, com pólen, e inclusive tem um trabalho do professor Marcelo Cohen, que você conhece, né, Marcelo, sim, né? Sim, do Federal do Pará, ele trabalhou no projeto com a gente, e ele registrou, tem um trabalho muito bonito em Rondônia, onde a gente trabalhou vários furos de sondagem, e a palinologia ao longo deles, e ele detectou pólen de floresta glacial, né? Pela primeira vez foi detectado, porque sempre detecta algum pólen de clima frio, o Docarpus, por exemplo, né? O Ilex, mas é em quantidades muito pequenas e que podem vir pelo ar e ter contaminação, ou o rio traz, né, dos Andes, só que nesse local específico, a quantidade é muito grande. Então, segundo os palinólogos, os estudos todos, ele conseguiu publicar o trabalho por conta disso também, para acumular essa quantidade de pólen no sedimento, você tem que ter a vegetação próxima, não é transportado, não é um pólen transportado, né, de longe. Então, tem que ser no local. E ele, então, reconheceu, por exemplo, o Ilex, o Alnus, né, Podocarpo, mas muito do Alnus, que é hoje típica só de regiões submontanas andinas. Então, não ocorre na Amazônia mais. E esses pólen, eles foram registrados entre a faixa de 30 mil anos, 30, 32 a 28 mil anos, antes do último máximo glacial. Para o último máximo glacial, a gente não tem um vazio de informação, infelizmente. Né? E nós não sabemos se a vegetação continuou fria, porque o clima era frio, né? Mas a gente não tem esse registro. O que está hoje se concluindo é que teve muita variação de uma região para outra. O clima pode ter sido frio, mas úmido, mesmo no último máximo glacial. Não era árido, como se supunha anteriormente. Né? Então, assim, os dados de pólen existem para o Marajó, existe para várias regiões da Amazônia. Outros palinólogos coletaram isso, né, fizeram esses registros, e nós também fizemos no âmbito dos nossos estudos. Né? Então, trouxeram algumas informações bem interessantes, junto com os dados isotópicos, eu acho que são bem inconsistentes, né? Mas ainda o que eu posso dizer, Lena, é que falta muita coisa, né? Então, você não dá para relacionar a glaciação, né? É trabalhoso, né, de fazer, para você fazer um estudo desse aí, trabalhar com muitas lâminas, então o processo todo demora muito, a gente trabalha com muitos estudantes para auxiliar nisso também, que fazem suas teses, né, nesse âmbito, mas a verdade é que falta muita coisa para fazer. Então, eu acho que achar que não tem pólen, eu lembro de um, não sei se você lembra de um palinólogo, o Paulo Oliveira, agora está na USP, ele era da UNG, mas está na USP. Ele costumava, ele quis fazer, eu lembro, o trabalho de doutorado dele em Rondônia. E ele chegou lá, ele furou, ele disse, aqui não tem pólen.
Aí depois a gente encontrou muito pó, ele inclusive trabalhou com a gente nesse projeto depois. Ele abandonou o trabalho dele de doutorado na época porque ele não tinha encontrado. Mas eu acho que com certa perseverança e um pouco de sorte de furar no lugar certo, a gente encontra alguns locais muito favoráveis à preservação de pólen também. E aí tem que explorar bem essas áreas para fazer, então, esses estudos, né? Mas tem muito trabalho para ser feito aí pela frente. Ah, já fiz. Ótimo. Tô, mais ainda, Helena. Então, você que está formando estudos aí, alunos aí na Universidade de Boa Vista, tem um papel importantíssimo, né, para orientar nesse sentido, porque tem muita coisa, inclusive no Parna do Viruá, no Megalec do Viruá, eu sempre tive vontade de fazer, mas não tive tempo de estar trabalhando também com essas ferramentas, fazer os estudos geofísicos na região. Então, só ali dá projetos e projetos de doutorado, de mestrado, de iniciação científica, seja lá o que for. Tem muito material de estudo para alunos, né? É um mega ecossistema, né? Certamente. Para a gente trabalhar. E tem muita coisa para a gente descobrir, né? Antes. E eu vou passar aqui, então, as perguntas do público, né? Antes, só falando de algumas pessoas, a Fernanda Nascimento, o Carlos Leandro. Eu acho que tem algum vídeo, algum áudio. Ô, Dilce, acho que tem um áudio ligado junto. Está dando um pouco de interferência. Não. No celular, não? Tá, então beleza. Dá para lá. Tá tudo desligado. Ok. O Hamilton de Castro, da CPRM, mandando um abraço aí a todos. O Gerson, do IPT, um grande abraço, também assistiu, mandou parabenizar aí, o Édipo, o Clodes, a Bruna, só. Tem uma turma toda aqui, a Silvia, vou passar, tem um grupo todo aqui, mandando um abraço e parabenizando aí pela sua palestra, tá bom? Então vou passar aqui, só lembrando ao pessoal que a gente mandou dois links, um link que foi para o certificado e o outro link que é uma pesquisa que a professora Helena está fazendo aí para o museu, para depois fazer a estatística. Então, quem puder preencher os dois links, a gente agradece, tá bom? Então, vamos lá. Cláudia, Vanessa, um abraço, Cláudia. A gente tem a pergunta aqui do... acho que foi da Geologia Geral da Universidade Federal de Roraima, lá Dilce, a inversão do Rio Branco ocorreria ao final da idade do gelo, então o clima tem influência, é possível distinguir até onde vai a influência do clima e da tectônica? A pergunta está aqui na tela. Então, Vanessa o nome? Não, é da Geologia Geral da UFR. Sim, geologia geral. Tá, entendi que era a Vanessa, inicialmente. Dilce? Oi? Essa pergunta é do Jackson, tá? Jackson. Olha, eu devia jogar bola agora para o Édipo, que está aí assistindo, né, Édipo? Porque o Édipo fez o doutorado dele, né, nessa região aí do Rio Branco, né? Ele fez um grande esforço no doutorado dele, de entender, né, como era a dinâmica, né, de movimentação desse Rio Branco, né, nesse tempo geológico, tá? Ele tem um modelo, né, que ele chegou à conclusão no doutorado dele, que eu ajudei, é claro, a desenvolver, né, as ideias. Eu não consigo voltar a figura aqui não, né, Fábio? Opa, desculpa, a apresentação está na tela, Dilce. Pode colocar no PowerPoint aí e voltar. Seu microfone está desligado, Dilce. Só lembrar para ligar. Aí, desligou sozinho, então. Não é essa figura. Aqui, ó, bem rapidamente. Eu não dei muita ênfase aqui, porque
A gente não consegue falar tudo na hora que está fazendo a apresentação. Mas só para entender, né? Na verdade, assim, o Rio Branco tem uma teoria já bem antiga, né? E que a gente usou como sendo o nosso elemento inicial, né? Para fazer o estudo do Rio Branco, que dizia, então, que o Rio Branco ele era um rio que corria lá para o Orinoco, lá para para Noroeste, na verdade, né? E ele para Nordeste, e ele não vinha para Sul. Eu peguei essa ideia, eu e o Édipo, inicialmente, nós começamos a fazer essa investigação. E nós chegamos a uma conclusão, essa região toda, ela é tectonicamente bem afetada, né? Nós chegamos à conclusão, analisamos barrancos do Rio Branco, ao longo de toda essa extensão mais próxima aqui do Megaleque do Viruá, que os terraços nessa região aqui, o Rio Branco ele não formava terraços antes dos 18 mil, mais ou menos 18 mil anos. Então, não tem registro de terraços mais antigos. Foi mais ou menos nesse sentido que a gente, então, usou para hipotetizar que se o Rio Branco ele não deixou terraços aqui, é porque talvez ele não corria nessa região nesse período, antes desse período. Né? É uma hipótese que pode ser questionada, né? Porque a gente pode simplesmente dizer que o rio corria ali e não tinha sedimentação. A sedimentação ocorreu e depois ela foi transferida para um outro local, ela não foi preservada. Ou ela ocorreu ali, foi erodida durante os eventos posteriores. Então, é uma coisa ainda complexa, né? Só que eu trouxe essa figura de volta aqui para mostrar para vocês, porque nós começamos a juntar. Vocês sabem que geologia é um grande quebra-cabeça, né? A gente tem algumas peças e a gente procura ter o maior número de peças possível para fazer, então, desenhar uma paisagem, né, o mais próximo possível do que pode ter ocorrido. Então, nós começamos a juntar essas peças. Por exemplo, aqui nós temos o Megaleque do Viruá. Se vocês prestarem atenção na minha explanação sobre o Megaleque do Viruá, eu disse para vocês que para formar um Megaleque, né, o Viruá incluso, a gente tem que ter uma grande zona de captação, uma drenagem ampla que percorra uma área bastante ampla e que eroda essa área e que gere sedimento em uma quantidade muito grande, porque imagine, é uma área de sedimentação imensa. Então, tem que trazer esse sedimento para essa área aqui, e você tem que ter, então, uma bacia de captação muito grande. Bom, se a gente olhar esse megaleque aqui de Caracaraí, nós temos um megaleque que não é bem estudado ainda, precisa ser feito muito estudo nele, mas ele é um megaleque, pela geometria, a gente consegue reconhecer que ele tem uma geometria muito parecida com o do Viruá, só que ele é maior ainda. E o canal fornecedor de sedimento dele é esse daqui, ó. Só que ele termina onde? No Rio Branco, né? Ele não atravessa aqui, ou seja, a gente tem que pensar aqui duas possibilidades: ou ele era um grande leque de transbordamento do Rio Branco, e o Rio Branco trazia sedimento para todo ele, o que parece ser uma interpretação mais dificultada, e desde que eu me conheço por gente na geologia, eu sempre escuto a frase seguinte: na geologia a gente sempre tem que procurar a resposta mais simples, né? Essa não é uma resposta simples, porque seria um sistema de megaleque muito amplo para justificar isso como sendo um simples leque de transbordamento, né, que a gente chama de crivasse. Então, não vejo isso como sendo um crivasse. Ele é um megaleque, maior ainda do que o Viruá, e que tinha que ter uma drenagem que fornecesse sedimentos para ele. Então, se essa drenagem existia, a área de fornecimento dele tem que ser aqui para o Nordeste, porque é aqui que tem a área do embasamento cristalino que vai fornecer sedimento para essa região. Então, o Rio Branco ele não podia estar aqui naquela área, né, nessa área enquanto existia esse megaleque. Na nossa teoria, esse Rio Branco ele passou a ser estabelecido há mais ou menos uns 18 mil anos, quando causou abandono desse megaleque. Então, esse megaleque foi interrompido, não tinha mais como vir água com sedimento para ele, ele se tornou abandonado. E isso deve ter ocorrido antes dos 18, por volta dos 18 mil anos, porque é exatamente quando a gente não vê sedimentação também ao longo, né, do Rio Branco nesse trecho. Mas como eu sempre falei com o Édipo, e ele concluiu assim na tese dele, nós temos essa história para esse trecho aqui do Rio Branco. Nós não sabemos se existia uma drenagem mais para sul, que você podia chamar de Rio Branco,
que já se conectava com o Rio Negro, e uma outra drenagem mais para norte, e que, num determinado momento, essas duas drenagens se conectaram, e aí a gente teve a união, então, desse sistema todo que se converteu, então, nesse Rio Branco, né? É mais fácil a gente entender tudo isso numa área, como a gente vem trabalhando com tectônica, né? Por tectônica, do que imaginar essa captura, porque aí seria uma captura de drenagem, do que imaginar isso simplesmente por um fator climático, né? Então, você teria que imaginar que o clima teria que desviar esse rio, é bem estranho. O clima, ele pode secar drenagens, né? Ou pode fazer com que as drenagens se tornem mais abundantes. Aqui não seria um caso de ressecamento de drenagem, mas de criação de drenagem. A gente teria que imaginar uma criação de drenagem por aumento do fluxo fluvial, né? A gente concluiu no trabalho, tem vários elementos para mostrar isso, ele fez toda uma análise geomorfológica, morfoestrutural, para mostrar a influência da tectônica nessa região, né, que isso ocorreu por captura e não simplesmente por clima. Veja, eu não estou dizendo que o clima não tem influência na Amazônia durante esse período. O problema é você ler o sinal climático que ele fez e o sinal tectônico que ele fez. A gente está conseguindo ler que o sinal tectônico fez muitas transformações na Amazônia. Nós precisamos ler também o sinal climático, né, para ver até que ponto houve uma interação desses dois fatores, né, para gerar essas transformações, né, de paisagem, de ecossistema todo, né. Ótimo, Dilce. Retirei aqui a imagem. Quando você quiser voltar a imagem, só me falar que eu volto aqui, tá legal. Bom? O Édipo, acho que vai nessa linha da pergunta dele. Você avalia que os trabalhos de diversidade de espécies no Pantanal Setentrional têm considerado a geologia e geomorfologia dos megaleques e a captura do Rio Branco? Édipo, eu vejo assim, ainda falta muito para fazer no Pantanal, né, como um todo, não só no Pantanal do Norte do Brasil, do Pantanal Amazônico, esse setentrional, mas no próprio Pantanal Mato-Grossense. Participei de várias bancas de alunos lá nessa região, e ainda as pessoas, elas têm uma certa, eu não diria nem dificuldade, mas uma certa barreira de analisar a questão da tectônica tendo um efeito tão recente na paisagem, né? Tem uma leva de pesquisadores que vê isso claramente, tem uma leva de pesquisadores que dizem que não, que tectônica ela não existe, ela não tem esse efeito todo na paisagem tão recente, né? Mas acho que isso aos poucos vem mudando, né? Eu acho que isso é uma coisa que me dá muita satisfação, ver que as coisas, esse panorama está mudando, e me dá satisfação porque a gente não quer ver a ciência indo para trás, a gente quer ver a ciência indo para frente, a gente quer contribuir nesse processo. Então, nós temos feito um esforço considerável, né, para mostrar a influência da tectônica, do efeito da tectônica nessas transformações de paisagem na Amazônia, e é muito difícil a gente analisar alguns trabalhos, né, quando as pessoas só estão vendo o foco de um lado, né, do lado climático, por exemplo, e deixam de lado as outras evidências. Eu acho que é uma maneira meio difícil de fazer ciência. Ciência a gente faz com dados, né, e os dados a gente não pode, a gente pode questionar interpretações, a gente não pode questionar informações, né, dados. Então, os dados, eles existem, eu acho que os dados são muito concretos, né, para falar. Eu não tive tempo de incluir mais nada no nosso trabalho, mas mais recentemente a gente teve publicando muitos trabalhos para mostrar a influência da tectônica na questão de mortandade, inclusive, da floresta amazônica, mortandade muito recente. Fragmentos da floresta amazônica que morreram, e essa morte, essa mortandade em massa local, ela ocorre justamente onde tem essas estruturas tectônicas, por criação, por reativação de estruturas, por afundamento, por subsidências diárias. Então, isso a gente tem mostrado em alguns trabalhos que eu já publiquei, e tem alguns trabalhos recentes, tenho dois agora submetidos, que a gente está mostrando muito essa dinâmica, né? Eu estou muito convencida disso, e eu fico, às vezes, vou ser bem sincera com vocês aqui, é até espantada quando eu vejo o que eu estou vendo de informação na Amazônia. Vocês pegam, por que eu fico espantada? Porque eu olhei 30 anos em cima dessas imagens, por exemplo, de coisas que eu estou revendo, e eu falo, pô, como eu não vi isso antes, né?
o que estava ali, né? Mas a gente não via, e às vezes até com os mesmos recursos de assessoramento remoto, você começa a ver outras coisas, mas é porque tudo depende de um amadurecimento. A gente pode ver, mas não enxergar, né? Então a gente tem que ver e enxergar, e a gente só consegue enxergar quando a gente tem um amadurecimento científico para começar a ver as coisas como elas realmente são, né? Então, eu acho que isso leva tempo. Eu ainda tenho muito. Eu estou agora, falei para vocês, dois trabalhos submetidos nesse contexto. Estou com outros dois aqui. Eu estou sem brincadeira nessa pandemia, encalhada, porque não consegui ainda concluir, porque nós juntamos muita informação de superfície com subsuperfície. Consegui muitos dados da ANP, muitos furos da Amazônia, e estou tentando trabalhar com eles, fazer uma integração de informação. E tem muita informação, né? Muita informação nova, muita coisa nova aparecendo, e eu acho que vai demorar bastante tempo ainda para eu ter coragem de colocar algumas coisas que eu estou vendo no papel, mas acho que uma hora eu crio coragem também. Mas, enfim, eu acho assim que essa questão que você pergunta, diversidade de espécies no Pantanal, está tudo por fazer ainda, Edipo. Tem muita coisa para ser feita. Eu acho que a gente fez um ensaio, usou o Megaleque do Viruá como um piloto. O Carlos, eu vi que o Carlos está assistindo essa palestra, né? O Carlos Leandro trabalhou muito comigo. Saudades de você, Carlos. Trabalhou muito comigo, né? Ele é biólogo, trabalhando então no Viruá, fazendo inventário de espécies, né, junto com alguns botânicos que também faziam parte do nosso trabalho, e ele gerou uns trabalhos lindíssimos, né, para mostrar, então, a influência da sedimentação do megaleque, né, na biodiversidade também, no estabelecimento de diferentes espécies de floresta, né. Então, eu acho que esses trabalhos, eles estão aparecendo, mas são trabalhos que demoram para ser feitos, eles não são feitos de uma hora para outra, né. Não é a mesma coisa que você pegar só uma imagem, interpretar uma imagem, porque você pode estar aqui do seu escritório numa época de pandemia e fazer esse trabalho. Esse trabalho exige muito trabalho de campo, né? Então, eu acho que isso vai acontecer, e principalmente muita integração de dados de geologia e botânica e zoologia também, e não é um trabalho, não é um esforço fácil, não, gente. A integrar equipes, eu tenho experiência com isso, fiz algumas experiências ao longo da minha carreira, e é um trabalho difícil, você entender uma linguagem de uma outra especialidade, né? Você mostrar as coisas para outras pessoas, e as outras pessoas mostrar as necessidades dela e as conclusões delas para você. Essa integração, esse exercício, a gente não está acostumado a fazer muito no Brasil. Agora a gente está tendo algumas motivações para isso. A própria FAPESP, Fundação aqui de Amparo à Pesquisa do Estado de São Paulo, está promovendo isso, dedicou recursos específicos para isso. Tem muita gente na USP trabalhando com isso, e eu espero que com isso a gente vá evoluindo mais nesses processos, né? Mas ainda tem tempo pela frente, né? É um desafio essa integração de equipes multidisciplinares. Sem dúvida, aí, né? Realmente é um grande complicador, né? Tem a pergunta aqui da Fernanda Nascimento. Parabéns e obrigado pela excelente palestra. Essas áreas de savana sempre me intrigaram. Como elas sobrevivem nesse clima? Boa pergunta, uma pergunta muito apropriada, e uma pergunta que eu acho extremamente interessante, porque foi o que me perguntei desde o início, quando eu comecei a trabalhar com essas áreas abertas, ou savanas. Algumas são savanas verdadeiras, né? Savanas que eu digo no sentido de ter espécies savanoides mesmo, outras são mais áreas abertas de gramíneas e arbustivas, enfim, existem várias definições para essas coisas. É interessante a pergunta, porque foi a primeira pergunta que eu também me fiz. Por que que essas áreas estão fazendo hoje na Amazônia, né? Um clima úmido, né? E com muita água, por que que elas ainda sobrevivem? Como elas sobrevivem, né? Então, alguns colegas que estudavam isso diziam, eu comentei na palestra, resquício de climas mais áridos, então elas estão se fechando, a floresta está ocupando espaço, mas ainda não teve tempo de manter um equilíbrio, então elas ainda permanecem ali. Mas, na verdade, essas áreas existem em muitos lugares, né? E a coexistência, né, de áreas abertas com áreas de floresta, ela é uma coisa comum na Amazônia. E ela sobrevive, sim, né, com condições de climas mais úmidos, né?
Isso é, sempre foi a questão mais importante para mim, porque eu comecei a me perguntar, ué, se elas existem hoje, o clima pode ser pode não ser o fator fundamental, né? E depois, quando eu comecei a olhar onde elas ocorriam, aí quando você vê, eu não trouxe aqui, foi uma pena, eu tinha até colocado, depois eu tirei, mas áreas que, onde você tem floresta, e aí canais, e os canais, elas têm, na verdade, a savana, elas simplesmente estão em cima dos canais, só dos canais. E as áreas onde os canais já estão sendo ocupados, então, pela floresta. É muito interessante, porque a gente vê que a savana está realmente confinada a essas áreas de canais, elas não ocorrem no entorno, né? Ou seja, aquilo que eu falei para vocês, vocês têm uma área que foi perturbada fisicamente, né? Porque você teve um canal passando por aquela área, a floresta, obviamente, foi destruída naquela área, e aí você tem o posterior preenchimento e abandono e preenchimento do canal, e aí quando o canal é preenchido com sedimento, ele se torna, né, uma área de terreno de solo, e aí essa área, ela é propícia de novo para o estabelecimento de uma vegetação em cima, que começa com essas áreas de gramíneas, parece que são as primeiras que chegam, algumas oportunistas, né, algumas árvores oportunistas, e depois começa, então, a vegetação de floresta, se o solo for propício, né? Então, assim, é uma dinâmica, na verdade, né? Eu não compartilho da ideia de que só o clima, né, que poderia ter feito isso, digamos. O clima foi responsável pelo ressecamento de uma drenagem numa determinada área, e aí essa drenagem tem todo esse processo de evolução. Então, eu não compartilho disso, porque a gente vê que essas áreas onde os canais estão sendo abandonados, eles têm influência tectônica, os canais foram desviados por tectônica, né? Eles foram capturados por tectônica, e tem sismitos nessas regiões. Então, tem todas as evidências, um grupo de evidências que mostram que a tectônica estava acontecendo, sim. Né? Agora, então, a gente usa isso como modelo. É como eu falei antes, até que ponto a gente pode dizer que o clima combinou com a tectônica? Para o Viruá, a gente está usando a combinação das duas coisas. Por quê? Como eu falei para vocês, a gente imaginar que a gente tem uma subsidência, a gente formou uma bacia, essa bacia recebeu a sedimentação. Ou a gente imagina que a subsidência é muito, que a gente diz em inglês, mild, é muito sutil, então, para afundar muito pouca área, e a área não inundar, e aí você trazer sedimento que vai compensando essa inundação e não se transforma num lago, que seria o mais óbvio, mais imediato, ou, como eu falei para vocês, que é o modelo que a gente está usando, que talvez o clima realmente interagiu com a tectônica, e aí você tem momentos de mais seca e mais umidade, umidade erodindo mais e trazendo mais sedimento, né, para dentro dessa bacia, mas essa bacia não sustentando muita água por muito tempo entre as estações, ou entre estações de El Niño e não El Niño, e aí essa água resseca, né, e os megalex se depositam. Então, eu acho que a combinação das duas coisas talvez seja o caso. Existem algumas áreas de dunas na região do megalex do Viruá, que as pessoas estão usando, tem alguns pesquisadores usando para interpretar como sendo evidências do clima árido no passado. Então, se isso vier a confirmar, a gente vai ter que fazer a associação clima e tectônica, realmente é uma confirmação de que isso está correto. As dunas que eu conheço de dentro do Parna do Viruá, o Édipo, o Carlos trabalhou muito nisso também, a gente viu que essa dinâmica de duna, formação de duna dentro do Parna do Viruá, está muito associado com o abandono do megalec. O megalec, ele é abandonado num determinado ponto. Agora, imagina onde você tem acúmulo de areia. A areia acumulou, bateu o vento, o que que acontece? Duna. Desculpa, pessoal, acho que a Dilce caiu. Vou pedir para a Dani entrar em contato com ela. Deu algum problema, desculpe. Então, vou só fazer, enquanto a Dilce retorna para a sala, eu vou fazer algumas informações aqui sobre as próximas lives da Febragel, tá? Então, a semana que vem, no dia 25, ô Dani, você
Ela voltou. Pronto, já está de volta. Dilce, está de volta. É isso. Então, assim, eu acho que... Ô, Dilce, posso pedir para você só dar um stop no compartilhar a tela? Porque aí eu acho que é essa questão que estava... Se não tiver, eu acho que já parou automaticamente, pelo que eu estou vendo aqui. Eu acho que parou, Fábio. Caindo. Beleza, então. Bom, pode continuar, Dilce, desculpa. Tá. Não, então, eu estava só para concluir essa pergunta. Dentro do próprio Parna do Viruá, nós temos dunas. A gente não fez um trabalho ainda muito detalhado em todas elas, mas o que a gente observa é que muitas delas se formam simplesmente porque você teve a exposição do megaleque na superfície, o vento bate e redistribui essa areia sob forma de dunas eólicas. Né, isso é um processo comum, ou você tem, por exemplo, barras de rios, isso também ocorre muito na Amazônia, barras de rios que foram expostas, o vento bate e forma as dunas em cima das barras. São coisas comuns de acontecer. Né? Então, essas coisas precisam ser separadas. Né? O que, que são eventos relacionados com a própria, o ambiente físico e o que, que com o próprio processo de sedimentação e o que está sendo gerado por um processo que é impulsionado especificamente por mudança climática. Falta muito estudo ainda para a gente separar essas coisas, né? Com certeza. O Daniel, ele faz uma pergunta também sobre essa questão dos megaleques, mas vai na questão de avaliar, né? Dilce, já existem estudos que possam avaliar o uso intensivo das áreas de megaleques e impactos ambientais, e ele completa aqui na frente para a agricultura... Então, o que a gente, do megaleque especificamente eu não conheço, tá, Daniel? Porque, bom, onde a gente tem mais estudo mais detalhado na realidade no Parna do Viruá é uma área de proteção ambiental, né? Então, lá, a única coisa que a gente tem de impacto lá são queimadas, na realidade, né? Que acaba deteriorando muito o ambiente, do contrário, ele é totalmente preservado, que é ótimo para estudo, né? Áreas de savana como um todo... tem muita gente explorando áreas de savana, porque não precisa destruir floresta, e está entrando nas áreas de savana e fazendo plantação de arroz do próprio Marajó, né? Marajó, quem plantava arroz naquela reserva, Serra, Raposa Vermelha, como é que é? Lá de Roraima, Raposa Vermelha, né? Não é, Helena? Me ajude aí. Certo. Então, eles, muita gente, muitos dos arrozeiros de lá agora estão invadindo o Marajó, né? Porque é um ambiente alagado também, arenoso, alagado. E eu soube recentemente, fiquei muito triste, inclusive, que está tendo um processo de utilização dessas áreas, né? Abertas por arrozeiros, né? Então, assim, esse impacto, não sei quem que está estudando, não sei te dizer, Daniel. Assim, especificamente para os megaleques, eu não conheço. Mesmo porque os megaleques, eles ocorrem nessa região aí do interflúvio do negro com branco, que é uma área bem preservada ainda, né? Então, não está sofrendo muito com esses tipos de impacto. Mas para a área de Rondônia, não são megaleques, mas são paleocanais e tem as savanas. Eu conheço porque a gente teve vários problemas para entrar, inclusive em áreas para estudo lá, porque esses fazendeiros, eles não gostam muito que a gente entre nessas áreas, porque eles estão ocupando as áreas de savana e não se preocupam porque não vai aparecer na imagem de satélite tanto, né? Porque não são áreas, elas não vão ser mapeadas como áreas onde você deteriorou a vegetação de floresta, porque ela é uma vegetação natural. Eles esquecem isso, a vegetação ela é natural, só que ela é naturalmente gramínea, lá muita gramínea ou no máximo arbustiva. Então, para eles, além de não ter o trabalho de derrubar a floresta, eles fazem isso escondido, porque não aparece muito, entendeu? Nesses mapeamentos, né? Nesses monitoramentos. Então, acaba sendo utilizado muito. Agora, eu não sei quem está estudando essas coisas, não, assim. Okay. Dani e Helena, se vocês quiserem interromper, fique à vontade, tá? A gente tem uma pergunta aqui do Carlos Leandro. Dilce, parabéns, demais, sempre passa rápido quando escuto você dando aula. Queria perguntar como você vê o futuro dos estudos dos megaleques do Pantanal Setentrional, quais perspectivas? Então, coisas que eu acho que é importante fazer, e é uma menina do ouro para mim, por enquanto,
se eu for pensar, por exemplo, no megaleque do Viruá, o que, que é bem importante? É a gente investir num furo profundo. Né? Por quê? Porque a gente já tentou fazer vários furos lá, com as sondas que a gente tem, né? Atinge uma certa profundidade, tem problemas para perfurar, porque é muito arenoso, tem áreas com, o pessoal diz, e é verdade, areia movediça, a gente perdeu material, testemunhador, é bem complicado em algumas áreas, né, na área. O que, que é importante? É uma sonda mais profissional, que a gente consiga fazer uma sondagem rotativa, que consiga fazer um furo mais profundo, não precisa ser muito furo, mas numa área estrategicamente pensada, para a gente ter um registro do início até a base, né, desse megaleque. Por quê? Vocês viram a minha apresentação, eu falei para vocês, ó, esses megaleques, eles têm uma idade que corresponde a mais ou menos os últimos 40 mil anos. Mas esses 40 mil anos é o que a gente está conseguindo registrar. A gente não conseguiu furar até a base do megaleque, da sedimentação do megaleque. Isso é uma coisa importante de fazer. Então, é uma coisa que eu particularmente adoraria fazer, retornar para o... Se eu fosse retornar agora, né? Vamos deixar passar essa crise toda, mas foi para retornar aos estudos lá de campo, eu ia começar por aí, né? O estudo numa área específica, que a gente já furou tanto, a gente tem uma quantidade de testemunhos imensos que cobrem toda a região mais superficial. A gente precisa agora é de um furo mais profundo, que consiga, então, reconstituir a história evolutiva do megaleque de uma forma mais completa. Com relação aos demais megaleques, eu acho que falta tudo. Né? Falta tudo, falta muito estudo. Você fez um estudo de detalhe da geomorfologia e das características mais topográficas, né, de relevo do megaleque do Demini. É um megaleque extremamente importante, né? Ele está bem na parte central do que eu considero a bacia do Pantanal Setentrional, que a gente assim o definiu há alguns anos, né, num artigo. E ele é o local onde o megaleque se desenvolveu mais, ele é maior, então seria um local muito apropriado para fazer estudos nessa região. Nós nunca tentamos fazer campo nessa região do Demini, porque é uma área de acesso bem complicado, e também a gente não consegue fazer tudo, você tem que ir abordando aos poucos, né? Como eu falei para vocês, os nossos estudos, eles são muito detalhados. Então, não é só você ir para campo, estudar, coletar, não, você tem que trazer esse material, você tem que estudar esse material, você tem que ter dinheiro para fazer datação, você tem que ter pessoal para fazer o processamento de tudo isso no laboratório. Então, assim, leva muito tempo. A gente conseguiu, acho que, informações bem importantes até agora, mas eu acho que estudos como a gente fez do Viruá, eles são muito interessantes de serem conduzidos também no Demini ou qualquer outro megaleque que seja passível de acesso. Eu estou falando do Demini porque ele tem uma caracterização um pouco melhorada em função dos próprios trabalhos, né, do Edipo, só que ele tem alguns... Ele foi acessado marginalmente, o megaleque em si, mas marginalmente pelo Rio Demini, tem um grupo que está chegando perto, o Edipo sabe muito bem, nós trocamos umas referências sobre isso, está tentando datar a sedimentação que ocorre ao longo do canal, e aí eu chamo a atenção, porque tem que tomar muito cuidado para saber o que está sendo datado, né, o que está sendo amostrado. É muito fácil a gente confundir coisas no campo, se você não tem muita experiência, então tem que tomar muito cuidado com o que está sendo amostrado, se está sendo amostrado o megaleque, se está sendo amostrado a sedimentação do canal atual, né, que começou algum tempo atrás, o subatual. Então, essas coisas não são muito diretas, ela requer um estudo minucioso do campo já, né, mas parece que é acessível, né, uma área que tem acesso de barco, e eu acho que tem que investir nessas áreas, né, que já tem algumas datações, então vamos chegar perto e fazer um estudo complementar, né. Então, eu começaria, mais ou menos por essas áreas mesmo, sabe? Tem esse megaleque de Caracaraí, também é um que eu acho que é bem interessante, porque é possível de acessar, dependendo da época do ano. Nós chegamos muito perto dele, acho que você estava nessa campanha, né, Edipo, não? Não lembro muito bem se o Edipo estava junto. Mas, enfim, acho que foi pré-Edipo, na verdade.
mas eu cheguei com o grupo até nessa região, amostramos algumas coisas do Megalec, acho que foi o Irã, não foi o Édipo, a gente amostrou algumas partes do Megalec, mas tem que saber a época exata de chegar lá, porque não pode ser muito seco, nem muito úmido, nós chegamos numa época de muita seca, e porque eu queria ver os barrancos, só que daí a gente não consegue chegar em outras áreas, porque o barco não chega lá, né, porque fica tão raso que já não pode passar a embarcação. Até um ponto a gente vai, mas depois a gente não consegue mais ir. Então, assim, mas são áreas que planejar, fazendo um planejamento bom, né, dá para fazer um estudo muito legal, né, e, inclusive levando pessoas como Lena, por exemplo, com seu aparelhinho lá de geofísica, sabe, e aproveitando a infraestrutura, né, e levar várias equipes, projetos grandes, na verdade, com várias especialidades. Mas você fazer um estudo muito, digamos assim, isolado, faz um esforço descomunal, gasta muito e vai favorecer uma areazinha do conhecimento. É bom ir com um grupo, né, com vários especialistas, cada um vai fazer seu trabalho, mas usa a mesma infraestrutura. Isso que é uma parte boa. Então, eu acho que a condução de projetos integrados nessas áreas, seja do Demine, seja no Megalec do Caracaraí, ou no próprio Viruá, eu acho que são muito bem-vindos daqui para frente, Andy. Com certeza. Temos um tempo para fazer mais três perguntinhas. Aqui temos três perguntas do público. Não sei se a Lena quer fazer uma pergunta, quer comentar, por favor, Lena. Só sobre a plantação de arroz, que a Dilce citou, né, que os arrozeiros do estado de Roraima... eu não sabia que eles tinham migrado. É, Raposa Serra do Sol. Eu não sabia que eles tinham migrado para o Marajó. Porque como voltou para... voltou a demarcação, né, da terra indígena, então os arrozeiros, eles saíram. Eu não sabia que eles tinham migrado para a Ilha do Marajó. E só uma perguntinha mesmo. Dilce, as dunas do Parque do Viruá, elas podem ser associadas, a evolução delas, com El Niño e La Niña, em algum momento? E, Lena, primeira coisa, só com relação aos arrozeiros, realmente, eu recebi informações não muito, acho que uns 6 meses atrás, ainda conversei com algumas pessoas lá do Museu Guild, e eles estão entrando naquela área, sabe? Fazendo, então, uso da terra lá, né? Com relação à sua pergunta, me repete de novo... As dunas. Das dunas. Parte do Vila, dunas. Então, com relação às dunas, Lena, a gente tem que datar muitas delas ainda. Nós datamos as dunas, algumas delas elas são muito recentes, né? Elas ocorrem depois do abandono do Megalec do Viruá. Então, se você imaginar que o Megalec foi abandonado nos últimos 6 mil anos para cá, elas têm datações mais jovens do que isso ainda, algumas delas. Mas eu também tive trabalhando com algumas dunas lá, que registraram idades de até 20, 19 mil anos. Então, existem dunas e dunas. Aí a gente tem que separar as coisas lá. Teria que fazer um trabalho específico só com as dunas, eu acho. Tá? Analisar elas melhores. Eu estou com muito dado, eu não publiquei ainda, mas eu tenho muito dado de dunas. Na verdade, eu estou esperando, porque nós estamos com um artigo, junto com o Rogério. Rogério Gribel é um pesquisador do INPA, de Manaus. Ele é botânico, e ele fez um trabalho de levantamento comigo da botânica em cima do Parque do Viruá, inclusive um específico só sobre as dunas. E nós estamos com vários dados novos sobre as dunas e a relação com a vegetação. E eu tenho colocado as idades também dentro desse contexto. Mas esse trabalho ainda não foi concluído. Eu acho que ele atrasou um pouco agora, mas acho que em breve deve sair. E, na verdade, a gente não chegou a submeter esse artigo, a gente está na conclusão dele. Mas então, assim, tem dunas de diferentes idades. Isso precisa ser bem detalhado, né? O que eu posso dizer é que muitas delas se estabeleceram após o abandono do Megalec. Só que a gente tem, é complicado porque o Megalec ele não abandona todo de uma vez só, né? Ele tem vários setores. Então, tem setor que abandona primeiro, depois ele migra para o outro lado. Eventualmente, um setor abandonado pode ser retomado pela sedimentação. Então, forma uma sedimentação bem complexa. Tá? Então, essas dunas mais antigas, de 19 mil anos, você pode pensar, bom, 19 mil anos, nós estamos no último máximo glacial, clima árido.
Pode interpretar dessa maneira. É, só que aí você começa a ver mais recentes, não são todas dessa idade. Você pode imaginar que o Megalec estava lá já e que ele podia abandonar uma área num determinado ponto e passar para outra durante esse período também. Então, as respostas não são diretas, né? Nós não podemos analisar só porque você tem uma duna, uma sedimentação eólica, diretamente associar com o clima. É isso que eu acho que a gente sempre tem que tomar muito cuidado. Ah, a gente tem Adilson. que. A gente tem mais uma pergunta aqui do Miguel Vai lá. Tupinambá, né? É, a fração arenosa da área fonte dos Megalecs poderia ser o substrato da cobertura da savana anterior à atual floresta? Está na tela aí a pergunta. Então, a maioria do que é chamado, Miguel, de white sand vegetation, ou vegetação de campinarana, ou vegetação de savana na Amazônia, por isso que é chamado white sand vegetation, né? Os botânicos usam esse termo, não sou eu, porque eles chamam vegetação de solo branco, que são as areias brancas. Então, existe uma relação muito, muito próxima dessas áreas de vegetação aberta com solos onde tem esses acúmulos. Não são só solos arenosos, mas é solo desenvolvido sobre as areias mesmo, sobre áreas arenosas. Por que tanta areia, né? Lá para o Viruá, nós temos a área fonte. Eu falei para vocês que a gente tem o escudo das Guianas no entorno. E as rochas pré-cristalino, pré-cambriano, né? Não são só cristalinos, são metassedimentares, né? E umas dessas metassedimentares são os quartzos arenitos, né? Então, a gente tem áreas, né, no entorno, formadas, desculpa, pelos quartzitos. Então, que dão origem a esses quartzos arenitos, né? Ou quartzo areias, né? Se você tem uma fonte que é quartzítica, o material vai acabar sendo muito arenoso, quartzoso. Então, eu acho que nesse caso lá do Viruá, ocorre isso. Eu não sei, não tenho esse estudo nos outros megalecs. Teria que estudar os outros megalecs. Tem que ver, né? O relato é sempre que de mapeamentos e de botânica, é que são todos areias brancas. Eu tenho áreas de savana em Rondônia que são desenvolvidas em solos argilosos e não arenosos, porque são áreas onde teve o canal sendo comatado, só que esse canal no final virou uma espécie de uma ria. Então ele foi entupido por sedimento argiloso no final. E a savana se desenvolve sobre isso também. Por isso que eu acho que também é importante, embora você tenha uma grande maioria de areias, não precisa ser especificamente de areia. Pode ser argila, né? Mas o que é importante é o que eu chamei a atenção um pouco antes, dinâmica de sedimentação. Houve o abandono de um canal num tempo mais recente, perturbou a floresta, independente se o topo foi preenchido com argila ou areia, a sedimentação é recente, destruiu a floresta e o que vem em cima é a vegetação de savana, gramínea e outras savanas do entorno, né? Ok. Bom. Opa, por favor. Não, Não, por eu só favor, ia pode fazer continuar. um detalhe para depois não dizer que eu ignorei a questão. É que em Rondônia existem, eu já comentei aqui um pouquinho sobre as vegetações que são consideradas savanoides, são árvores de savana mesmo. Os botânicos fazem questão de fazer essa diferenciação. E aí existe toda uma discussão se o clima afetou a vinda dessa savana, de árvore de savana mesmo, porque o Viruá não tem essas árvores, eles têm, as árvores são mais campinaranas, né? Então, lá não, lá são savanas, ela registra áreas, talvez, que se tornaram propícias para a vinda de essas vegetações, essas árvores mais savanoides, talvez através de algum corredor, né, que permaneceu seco e trouxe de áreas um pouco mais secas do interior do Brasil. São teorias, né? Ainda precisa ser comprovado todos esses estudos. Mas tem várias Ok. coisas interessantes, ideias interessantes assim que a gente tem que mencionar, porque vai colocando alguma sementinha na cabeça de várias pessoas, né? Para entrar acho que essa visão crítica a gente tem que ter, né? Para entrar em mais detalhamento daí no campo, né? É, com certeza. É, a gente tem uma última pergunta do público, aí eu passo para a Dani e para a Lena, elas
elas apresentarem algum questionamento adicional, né? Já está indo para 2 horas de live, pessoal. Parabéns, Gilson, pela palestra. Estamos indo para 2 horas. Marivaldo Nascimento, Gilson, você dispõe de dados geofísicos de subsuperfície sísmica, por exemplo, para ajudar nessa interpretação da evolução sedimentar? Parabéns pela palestra, saudades, um grande abraço aí para você. Saudades também, Marivaldo, que tempo, nossa, o pessoal está antenado, né? Está todo mundo ligado, olha, muito legal. Então, Marivaldo, precisamos fazer muita coleta, por isso que eu estou aí tentando motivar a Lena para fazer coisas desse tipo, porque ela está com tudo aí na mão, alunos, tem muita gente para fazer vários projetos na área de geofísica, né? O que nós trabalhamos até o momento para a área desses megalex, né, do Pantanal e tudo, foram com alguns dados de subsuperfície, mas não dados geofísicos diretos de coleta de dados de campo, que a gente não tem nem trabalho com essa área, né? Mas nós fizemos alguns estudos com os dados aeromagnéticos, né, coletados por satélite, dados de gravimetria, né? Então, e magnetométricos. São dados mais genéricos, né, mas que são fáceis de aquisição, se você entrar na internet você consegue essas informações, e que ajudaram, por exemplo, a fazer uma definição da bacia do próprio Pantanal Setentrional. Então, o Edif também acompanhou, fez parte desses estudos e tudo, foi bem interessante. Então, são informações indiretas, mas que está vindo a confirmar a existência de grandes lineamentos subjacentes ao próprio local onde ocorre hoje o Rio Branco, né, mostrando que o Rio Branco está correndo sobre uma estrutura geológica pré-existente, que já existe aí em nível de embasamento, inclusive. Então, eu acho que é por aí, a gente vai ter que ainda se contentar, por enquanto, né, com esses estudos mais regionais, mas eles estão dando suporte, sim, aos nossos dados. Eu acho que isso é uma coisa bem interessante. Agora, não é um dado de detalhe, né? Ele mostra que na área tem uma bacia, sim, mas comparável, inclusive, com a bacia do Amazonas, no sentido de característica de gênese, né? No centro da bacia do Amazonas existiu um rift com muito extravasamento de basalto, que cria algumas anomalias, né, nesse tipo de dado. O Pantanal Setentrional possui a mesma característica. O próprio Pantanal Mato-Grossense também tem essas características. Então, assim, são coisas que a gente está podendo comparar. Mas nada ainda que a gente consiga juntar com padrões de sedimentação, porque é outro nível de detalhe. Aí, para isso, precisaria mesmo coletar dados de radar, de penetração no solo, né? Sísmica rasa, seja lá o que for, ou a própria sísmica, ou dados de gravimetria no campo, né, para dar um detalhe maior, juntar todo esse tipo de informação para a gente poder, então, evoluir. Mas é super válido e eu acho que para uma área como a Amazônia, onde, né, a gente tem tão pouca informação, é para onde a gente ainda tem que começar mesmo, né, para depois ir criando modelos, né, para estabelecer áreas onde vale a pena fazer mais detalhe de campo, geoquímico, sedimentológico, né, para não perder muito esforço, né, muita energia. Ótimo, excelente, Dilce. Vou passar a palavra, então, agora para a Dani, depois para a professora Lena, para fazer as considerações finais, aí depois passo para você, Dilce, para a gente fazer o fechamento. Legal. Essa excelente palestra, viu? Foi muito boa. Daniele, por favor. Eu quero mais uma vez agradecer pela palestra, né? Eu estava um tempo distante, um pouco distante desse tema, né? Mas assim, rever esses conceitos, rever a Dilce, foi muito bom. E agradecer mais uma vez, né, pela presença e compartilhar esse conhecimento conosco. É isso. Obrigada, Dilce. Lena, por favor. Bom, eu também só agradecer, Dilce, pela palestra, por ter aceito fazer essa apresentação. E o tema que você mostrou é muito importante quanto de, como eu falei, né, essa tentativa de estar mostrando a geologia do estado de Roraima para o resto do Brasil. Então, assim, nada mais... tinha que ser você
para apresentar o seu histórico de vida profissional. Então, agradeço. Também quero agradecer o Fábio pela oportunidade de estar fazendo essas lives do Museu pela Fantagel, a Dani, que foi a nossa ponte, e também está agradecendo a quem nos assistiu, Clodes, Marivaldo, professor Lucindo. Então, o Clodes é meu contemporâneo do tempo de Dilce, me ajudou muito no meu doutorado, acho que ele fazia o mestrado na época, então, obrigadão, Clodes, por estar nos assistindo. Acho que é isso. Obrigadão, Dilce. Nossa, eu estava aqui fazendo uma... Posso falar, Fábio, aqui, finalizar? Por favor, claro, claro. Eu te cortei aqui. É que ela falou do Clodes, aí eu já falei, pô, o Clodes é meu ex-aluno, agora já está quase vice-reitor, já foi vice-reitor, né? Eu falei, nossa, como o tempo passa, tá vendo como é que é? Era só esse comentário. O tempo passa rápido. Dilce, nós agradecemos, se quiser fazer as suas considerações finais, aí a gente passa para o encerramento. Só rapidamente, vocês agradecem, mas quem tem que agradecer sou eu, né, pela oportunidade de mostrar um pouco o resultado dos trabalhos que a gente vem conduzindo. Claro, sempre foi um grupo, né, que trabalhou em conjunto, a gente depende dos dados de muita gente, né, então eu estou falando aqui mais no nome de vários outros pesquisadores e pós-graduandos e todo mundo que contribuiu, né, para a gente chegar nessas conclusões. Tenho saudade muito dos campos, nessa época de pandemia está difícil, mas só para os meus ex-alunos que me acompanharam muito em campo aí, né, muitas vezes, muitas campanhas, saudade de todo mundo, foi um tempo muito produtivo e muito legal, que eu espero que vocês mantenham aí no futuro com seus alunos também, com seus grupos de pesquisa. E, bom, agradecer você também, Fábio, pela condução muito legal aí dessa atividade que nós tivemos hoje. Foi um prazer muito grande falar com todos vocês, né? Obrigada. Nós que agradecemos, Dilce, mais uma vez, por trazer esse conhecimento para a gente, né, e para todo o público presente. Eu já faço um pré-convite para você, porque com certeza a gente tem esse tema amazônico aí, já é uma agenda nossa para outubro, tá? Então, você já está pré-convidada aí para trazer outros assuntos, se tiver oportunidade, na continuidade no programa Geodebates nosso aí, tá bom? A Dani está organizando várias lives sobre estudos na Amazônia, então, acho que você faria, né, e traria brilhantismo aí para a gente nesse momento de outubro, tá bom? Depois a gente acerta, se você puder participar, a gente agradece imensamente aí, tá bom? E lembrando que vai ser outubro rosa, então a Dani está, né, organizando o outubro do Geodebate para as meninas, né, para as mulheres, para a gente ter aí uma representação grande, trazer, né, que eu acho que é uma coisa importante, trazer a mulher, né, cientista, geóloga ou geocientista ou de outra profissão, mostrando para a sociedade brasileira, nesse momento complicado que vivemos na nossa política brasileira, a importância, né, da mulher e na ciência, na geologia, nas geociências e na sociedade como um todo, né? Então, a gente já faz esse pré-convite para você. Ok, eu só queria lembrar o pessoal que no dia 17/9 a gente tem o Geodebates 26 com Brilha, Geoconservação, uma nova oportunidade de atuação para geólogos, vai ser às 18 horas, vai ser um pouquinho mais cedo, então o professor Brilha lá da Universidade do Minho, de Portugal. No dia 17, no dia seguinte, no dia 18, no dia seguinte, às 18h30, teremos o professor Dr. Jorge Sand de França, falando sobre os tremores no Brasil, o caso de Amargosa, Bahia. E na semana seguinte, são três lives aí, né, no dia 22/9, às 18h30, estruturas de impacto por meteorito, com a professora doutora Joana Paula Sanches, da Universidade Federal de Goiás. E no dia 23, vamos aproveitando setembro, sobre a questão de suicídio, né, de saúde mental, na verdade, a gente vai trazer o título Suicídio, uma epidemia silenciosa e gritante. A gente tem tido muito problema disso, não somente na sociedade, mas também nas nossas universidades.
Então, estamos trazendo aí o psicólogo Igor Salomão Monteiro, que ele é formado na UFSCar e trabalha aqui na Unesp, tem feito um trabalho excelente em relação não somente à questão de suicídio, mas também à questão de saúde mental, drogas e etc. Ele vem falar um pouquinho do trabalho que ele tem feito, ok? E nós temos aí também o professor Irã no dia seguinte, tá? No dia 24, o professor Irã, que vai falar sobre política mineral, tá bom? E temos outras lives aí que estamos organizando. Queria agradecer a todos, né, principalmente a Dilce, a professora Lena, a Daniele, por trazer essa oportunidade aqui para a Febragel, para esse canal, né, e trazer esse conhecimento sensacional que foi hoje. Queria agradecer, peço para vocês ficarem na sala para a gente ter uma conversinha enquanto eu vou fazendo encerramento aqui, se possível, tá bom? Para a gente ter uma última conversa. Pessoal, bom final de semana, aproveitem aí com a família, se cuidem, e nos vemos aí no próximo Geodebates. Um grande abraço a todos. FibraGel, Federação Brasileira de Geólogos.